sessão legislativa ordinária da 19a legislatura, a presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. A finalidade da reunião: esta reunião se destina a debater a contaminação de famílias, incluindo adultos e crianças, nas comunidades de Aranha, Melo Franco e outras no município de Brumadinho. Por chumbo, acênio, manganês, mercúrio e cádmio, em razão da atividade minerária e dos crimes cometidos pela Vale. E a receber, discutir e votar proposições da comissão. Nós suspendemos por alguns minutos, só para organizar aqui. Cumprimentar todos e todas nessa audiência. Os que nos acompanham de forma remota, que nos acompanham pela TV Assembleia. De forma remota, nós temos alguns convidados e convidadas, e de forma presencial, aqui nós vamos contar e convidar para a mesa o senhor Luiz Fernando Prado de Miranda. Ele é especialista em políticas públicas e gestão governamental, da coordenação de ações reparatórias. Aqui ele está representando o nosso secretário de Saúde, o Dr. Fábio Bacharete Vitor. Obrigada, Luiz. Vamos convidar também de forma presencial a Valéria Antônia, Valéria Antônia Silva Carmen, coordenadora do assentamento Pastorinha de Brumadinho. A Vanessa, tá a Zé é a Vanessa Campolina Rebelo Horta, promotora de Justiça, coordenadora regional das promotorias de Justiça de Defesa de Saúde. Da macro Região Sanitária, Centro do Ministério Público de Minas Gerais. Está aí, Vanessa? Isso. Vamos convidar também a Zélia Maria Profeta, coordenadora das estratégias de integração regional e nacional da presidência da Fiocruz e coordenadora do Observatório em Desastre da Mineração, Gestão em Riscos e Direitos Humanos do Instituto René Rachou, da Fiocruz, Minas Gerais. De forma remota. Nós vamos acolher o Dom Vicente, bispo da região de Brumadinho, e ao acolher, a gente também estende nossa solidariedade, o nosso apoio, a, não, a nossa manifestação pública da luta e da coragem do Dom Vicente, que vem recebendo ameaças né, e que tem tido grandes dificuldades para cumprir sua missão de pastor comprometido com o nosso povo pobre e marginalizado. De forma remota também nós vamos acolher a Carmen Hildes Rodrigues Frois, professora do Instituto de Estudos de Saúde Coletiva da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Muito obrigada professora Carmen que vai estar conosco também nesta manhã. De forma remota nós vamos também acolher Shirlene, que é moradora da comunidade de Aranha. Seja bem-vinda Shirlene. Aizes Menezes, diretora da Associação Estadual e de Defesa Ambiental e Social, que está de forma presencial. Nós gostaríamos de convidá-la para a mesa, por favor. Seja bem-vinda. E a todos vocês que estão nesta audiência acompanhando esse, esse assunto tão importante. Eu queria também cumprimentar o presidente dessa comissão, o deputado João Vitor Xavier, que não está presente, mas que é, concedeu a data e o horário, a equipe dele de assessoria para organizar essa audiência pública. A ele, o um meu abraço, meu carinho e toda né, a minha atenção. Eu sou autora do requerimento, mas esse requerimento foi fruto de uma mobilização, de uma manifestação feita pelas comunidades atingidas pelo crime da Vale. E é claro que a gente não podia virar o ano, mesmo com tudo que a gente está vivendo aqui, na Assembleia, com Copa do Mundo, enfim, com as São questões de saúde, são questões de vida. Então, a gente fez todo um esforço para, nesta manhã, estar aqui. Então, muito obrigada a vocês que estão de forma presencial. Algumas pessoas estão se deslocando. Com a chuva em BH, o trânsito às vezes fica mais difícil e as pessoas demoram para chegar. De forma presencial, a gente quer convidar o Marco Antônio Moreira Cardoso, advogado, ativista da Comissão pela Água dos Moradores de Tejuco, Rense. Por favor, Marco Antônio, seja bem-vindo. Cumprimentar o Frei Gilvander, nosso parceiro e companheiro lutador também presente aqui nesta audiência pública. Eu vou tecer algumas considerações iniciais na condição de autora desse requerimento que deu origem a essa audiência. Então, mais uma vez, um bom dia a todos e todas, de modo muito especial, um bom dia a todos e todas que estão aqui de forma presencial, mas também que estão de forma remota. O objetivo, nós já falamos, que é debater a contaminação por metais pesados de famílias, incluindo crianças e adultos das comunidades de Aranha, Melo Franco, Tejuco, Parque da Cachoeira, entre outras banhadas pelo Córrego do Feijão, no município de Brumadinho, decorrente do rompimento da barragem de rejeitos da Vale. Estamos falando, minha gente, de metais pesados, como acênio, manganês, mercúrio e cádmio balizar o nosso requerimento para a realização dessa audiência pública, uma carta apresentada pelas comunidades que acompanhamos desde o crime da Vale em Brumadinho, na época eu estava presidente da Comissão de Direitos Humanos. Então, desde essa época a gente também acompanha, né, todo o desfecho daquele crime e o impacto da vida das famílias, assim como também o relatório do programa Saúde Brumadinho, Estudo Longitudinal de Saúde Infantil e Adulta em Brumadinho, coordenado pela Fundação Oswaldo Cruz, Fiocruz Minas Gerais, e pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Nós, na Assembleia, e de forma especial na Comissão de Direitos Humanos, temos acompanhado de perto os desdobramentos do crime desde o rompimento. São quatro anos de um crime, na minha concepção, continuado. O crime não se encerrou. No momento do rompimento da barragem. O crime continua acontecendo com as famílias atingidas né, pelo, pelo crime da Vale. A morosidade no pagamento das indenizações, a negação, a negligência em negar atendimento especializado para os casos como que vamos tratar nessa audiência, tudo isso corrobora com a minha concepção de que empreendimentos dessa natureza e magnitude deixam um passivo ambiental, social e humano sem precedentes. A pesquisa que nos foi apresentada, ela avaliou a dosagem de metais pesados nos organismos de 172 crianças de todas as comunidades que eu citei acima do município de Brumadinho. Entre as amostras, foi identificada a contaminação de pelo menos um metal acima do valor de referência, em 50,6% das crianças. O estudo também avaliou a presença do cádmio, do arsênio, do mercúrio, do chumbo, manganês. Das crianças, 41,9% apresentaram níveis elevados de arsênio no organismo. Para o chumbo, o índice foi de mais de 13%. Um ponto relevante é que os resultados encontrados pela Fiocruz e pela Universidade Federal do Rio de Janeiro não divergem dos encontrados por uma consultoria contratada pela Aedas, que analisou uma série de compartimentos ambientais na região. Mesmo sem estar necessariamente associada à presença de metais nos organismos, o estudo demonstrou que, em relação ao desenvolvimento neurológico, 38% das crianças não tinham alcançado as habilidades esperadas para a idade no momento da pesquisa. O local onde as unhas das crianças apresentaram maior concentração de acênio foi na comunidade de Aranha, que fica a mais de 10 quilômetros de distância da área diretamente afetada pelo rompimento, como nos será apresentado nessa audiência. Bom, eu sou bióloga de formação, fui professora por muitos anos. Né? Impactante eu ler aquele relatório contendo esses altos índices de contaminação, conhecendo também né, os malefícios que a exposição desses metais pesados traz ao corpo humano. E a gente não só deve indignar, não só revoltar, mas tem que tomar providências com relação a isso que está acontecendo lá. A título de esclarecimento, eu gostaria de dizer que aqueles que nos acompanham, que esses metais podem provocar no corpo humano, especialmente o corpo em franco desenvolvimento, como é o caso das crianças que foram avaliadas no estudo na faixa etária de 0 a 6 anos. Estamos lidando, senhoras e senhoras, com danos no presente, com sério comprometimento de um futuro muito próximo dessas crianças e também dos demais adultos contaminados e expostos à contaminação permanente. Isso já é uma grande violência. É lógico que eu não vou detalhar o que, é que cada um desses elementos químicos representa no corpo das pessoas, mas com certeza os que vão estar aqui conosco nessa audiência vão estar colaborando com isso. Aos que nos acompanham, eu faço uma pergunta: né? Quanto vale a vida de cada um de nós? Quanto vale a vida de cada um em qualquer situação? São contas que a gente não faz. Quanto vale a vida das crianças que estão contaminadas e que se não tomarmos providência, a situação se agrava ainda mais. Então que tenhamos uma boa audiência, que possamos fazer um bom debate com responsabilidade, esperando inclusive que o governo de estado faça compromissos antecipados, que não espere os requerimentos dessa audiência para responder às questões trazidas pelas comunidades. Os requerimentos são burocráticos, demoram algum tempo e quando a gente conta com a presença de representação do governo do estado, a gente conta então com a presença de uma pessoa que possa nos alentar ao sair dessa audiência, trazendo aqui, respostas claras, objetivas, com prazos, para a gente não virar o ano, passar meses com a mesma situação sem resolução. Então, eu espero imensamente, né? Nessa grande rede tem a pessoal da Fiocruz, do Ministério Público, enfim, pesquisadores e pesquisadoras, pessoal ligado às igrejas, dos movimentos. Então, a gente tem aqui um, uma grande rede de pessoas, é, Luiz, muito preocupadas com essa situação. Mas mais do que preocupadas, nós estamos aqui para disposição. Aquilo que a gente puder ajudar e contribuir para que essa situação não perdure por muitos meses. Então, uma boa audiência para todos nós. Nós vamos, então, começar. Eu queria, inclusive. Ah, eu queria convidar, então, por favor, para a mesa o Alexandre Gonçalves, que é integrante da Comissão Pastoral da Terra, CPT. Seja bem-vindo. Como a gente tem grandes contribuições, né, a gente tem também compromissos, nós gostaríamos que as pessoas fossem bem objetivas e breves. Eu passo, então, a primeira fala para o Dom Vicente para fazer também suas considerações. E eu penso que de cinco minutos. Pode ser, Dom Vicente? É claro que a gente gostaria de ouvir o mais tempo, mas a gente quer ouvir todos e todas que estão aqui convidados dessa audiência. Abriu o microfone. Bom dia, Leninha. Muito obrigado pelo convite. Você que está que fez o requerimento dessa audiência. Aproveito também para saudar o deputado João Vitor Xavier, presidente da, da Comissão de Saúde, todos os membros que estão aí compondo esta mesa. Nossa região episcopal Nossa Senhora do Rosário, com as suas representações, mas também nós temos aí outros movimentos da, da igreja, movimentos sociais, assessorias técnicas, que nos respaldam nesse, nesse instante. E dizer que é bom ver uma, uma reunião com tantos peritos, mas é importante destacar a presença dos moradores em nosso debate, porque eles vivem. Na pele o que nós trataremos aqui hoje. Eu queria começar é, lembrando uma convicção que temos a partir da Laudato Si, de todo essa, esse desejo de mudança do nosso estilo de vida nessa nesse século 21, nessa encruzilhada cultural que estamos passando, é a convicção de que nós não teremos um corpo saudável num planeta doente. E eu tenho feito muita pergunta sobre quem é que está adoecendo esse nosso planeta, porque ele não é doente por natureza. Ele é lindo, maravilhoso. Nós temos ar, água, temos tudo de bom para viver saudavelmente. Então, a primeira consideração que eu faço para o nosso debate é que esse estilo extrativista, principalmente da mineração, e aqui tem um nome concreto, de uma é, corporação internacional. Com parte né, brasileira, hoje já a maioria já é estrangeira, os seus acionistas, enfim. A Vale tem um, um, um sistema de operar em nossos territórios que eu acho que ele representa bem uma, uma, uma atitude global de extrativismo. Ela rouba nossas riquezas, as nossas riquezas, tira as nossas riquezas e deixa em nós todos os problemas possíveis. O rompimento da barragem na mina do Córgos do Feijão, e aqui nós fazemos uma é, memória das 272 joias que foram brutalmente mortas nesse crime. Inclusive, quatro desses nossos irmãos e irmãs não foram encontrados, seus corpos. Então, nós já estamos aí caminhando para quatro anos, um estilo que é predatório, não só pelo crime, né? já bastava o crime. Mas por toda a sua estratégia de reparação, de. Enfim, não vem aqui o caso detalhar, porque os membros da mesa é, irão expor esses, esses assuntos. Eu, como bispo da, da região, e acompanhando quatro anos já sistematicamente essas, essas comunidades, considero. Aí tem o um respaldo do, do, dos estudos. Né? A Fiocruz, é bom que, que tem alguém aqui da, da Fiocruz, já apresentou nos dados concretos para o debate, mas eu gostaria de dar mais uma experiência pessoal. Eu vejo uma comunidade adoecida. Isso sobrecarrega comunidade, eu digo comunidades, né? uma rede de comunidades. Pelo índice alto de suicídio, pelos casos de depressão. Outro dia, nossa região fez um debate é, sobre é, sofrimento psíquico, em tragédias socioambientais, em crimes socioambientais, a gente considerou largos aspectos de um adoecimento, um desencantamento, porque a, a palavra justiça, que talvez traria algum alento, ela é muito morosa e muitas vezes não acontece. E, pelo contrário, as violações seguem sistematicamente em nossos territórios. Esse ponto da saúde, eu vejo hoje na minha experiência pastoral, ele entrou recentemente, mas ele já é antigo ao longo do percurso. Mas eu, eu acho que é um ponto transversal, fundamental para qualquer debate de avaliação sobre a mineração em Brumadinho, sobre a Vale, as atuações da Vale. Porque se continuarmos avaliando pelas propagandas que a empresa faz nos maiores meios de comunicação, se continuarmos avaliando pelas cifras bilionárias que. O governo do estado, juntamente com a empresa, diz que está sendo usado para reparar. Nós não teremos a consciência real do que está acontecendo é, no pós-crime da Vale em Brumadinho. Então, onde eu queria dizer aqui para todos e todas? Nós temos que parar de avaliar pelas cifras, pelo por essa economia que mata, e começar a escutar verdadeiramente o coração das pessoas, o corpo das pessoas. E aqui está o nosso ponto ele está contaminado, não por uma questão só psíquica, mas por questões de metais. Isso é muito grave, isso é muito grave. Então, para mim, Brumadinho, a resposta de quem está adoecendo o nosso planeta é o estilo minerário. Por isso que nós estamos aqui, então, para fazer, é, para reforçar todas as lideranças de todos os grupos eclesiais e, e civis que estão aqui representados em vários é, trabalhadores e lutadores por esse novo estilo de vida, de dizer assim: eu não tenho dúvida de que esse é um outro crime. Como é que, pô, vou lembrar até a Dosto, Dostoiévski aqui, como é que pode a gente passivamente aceitar que as nossas crianças estão sendo contaminadas por metais tóxicos, tóxicos da mineração e dizer ainda. Que esse estilo é sustentável, que ele é, é de grande valia para a nossa, nossa vida, nosso território, ou nosso país, ou nosso mundo. Nós estamos matando crianças, gente. Inocentes. É Dostoiévski, então, diz lá na, numa das obras dele: né, todo sofrimento eu, eu ainda entendo, mas quando se trata de sofrimento de criança, é uma coisa assim que nos assusta. Muito, muito deve nos indignar. Agora, nós pedimos que, essa, que esse debate de hoje é, se reverbere em ações concretas. O nosso povo em geral está doente, não só por questões de traumas, pelo luto é, insuperável, mas por questões de, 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 de metais pesados em seus corpos. Que essas pesquisas, com todos os profissionais que estão aqui, sejam levadas a sério. A sério, a gente já sabe que a empresa já está justificando que isso não é verdade, a gente fica tão indignado que a gente gostaria de inverter, sabe? Podia a direção mundial da Vale é, trocar de lugar com a gente, vir morar em Brumadinho e a gente ir morar onde eles estão, sabe? Porque é uma coisa demasiadamente. É trágica, sofrido, de sofrimento grande para nós. Então, eu, é, parabenizar a todos que tiveram a coragem de abordar esse assunto. Não é um assunto lateral, secundário. É um problema fundamental. Nós vamos em breve ter as consequências mais, já estamos tendo, mais graves disso, porque as mortes vão acontecer, o número de outras doenças vão crescer. Não está aqui uma, uma, uma alerta trágica, inclusive agradecer que tem uma profeta, né, um sobrenome profeta aí na nossa mesa. A gente tem que olhar para o futuro e dizer: nós, ou nós barramos isso aqui agora, nós teremos muitos outros problemas. Então, aqui, como bispo auxiliar da Arquidiocese de Belo Horizonte, responsável pela é, região episcopal Nossa Senhora do Rosário, e, cuja sede está em Brumadinho, também sou membro da, da da Comissão Nacional dos Bispos de Ecologia Integral e Mineração, e dizer que nós estamos juntos, não só para manifestar o nosso testemunho, mas para poder acompanhar todos os passos que serão dados a partir dessa audiência. Muito obrigado, infelizmente, por motivos de pessoais e de segurança, eu não estou presente com vocês, mas estou aqui muito sintonizado com esse debate. Deputada Heleninha. Gratidão também pelo seu carinho de sempre, viu? Obrigada, Dom Vicente, muito obrigada. É lógico que a gente está aplaudindo a sua fala aqui, aplaudindo no sentido de. Siga com a força e a coragem de sempre. Muito obrigada. Nós vamos fazer uma fala presencial da moradora Valéria Antônio Silva Carneiro, que ela é coordenadora do Assentamento Pastorinhas de Brumadinho. Bom dia a todos. Meu nome é Valéria. Eu sou assentada da reforma agrária há 21 anos no assentamento Pastorinhas, no município de Brumadinho. É, eu queria cumprimentar, na pessoa da Leninha, as demais autoridades aqui presentes da mesa, meus companheiros e, e atingidos pelo crime da Vale de Brumadinho que estão aqui presentes tanto de Brumadinho como o restante da bacia, vereadora Samanta, o pessoal da R3 aqui presente, Fredil Vander. Muito difícil para nós, moradores de Brumadinho, voltar sempre nesse assunto. É um crime continuado e, como bem disse Dom Vicente, quanto vale a vida, quanto vale as nossas vidas. É, eu tirei minha máscara porque as máscaras precisam cair nessa realidade de crime de Brumadinho. O que aconteceu foi um crime e o que acontece em Brumadinho e ao longo da bacia é um crime continuado mata-se todos os dias. A forma como as 272 joias foram assassinadas não foram uma morte comum. Elas foram trituradas pela violência da mineração no território do Brasil. Só se é feito esse modelo de mineração no Brasil e na África. Como nós somos considerados países subdesenvolvidos, só a nós é submetido essa condenação. Morar em Brumadinho não é fácil. Morar em Brumadinho e ter que conviver todos os dias com o crime que nos é jogado na cara e com a impunidade fica mais difícil ainda. E o que dizer das nossas crianças? Quando se condena adultos, tudo bem, mas condenar crianças de menos de um ano de idade a ter metais pesados na sua corrente sanguínea e não saber o que que vai acontecer é muito triste. É recorrer a justiça é recorrer ao sistema de saúde e se ouvir que não se tem protocolos no nosso país para se tratar disso é ouvir que a gente está exposto e não contaminado e eu como agricultura como agricultora me pergunto o que é que está exposto e o que é que é estar contaminado quem é que me responde isso e quem vai criar esses protocolos ou vamos ser nós cidadãos ali daquele território ao longo da bacia que vamos ter que criar protocolos para o resto do país. Nós vamos ser condenados, porque eu me sinto morando em Brumadinho da mesma forma que se deve ter se sentido um cidadão morando em campo de concentração, que todos os dias cinco de todo mês é convidado a ouvir um treinamento da Vale com as sirenes para saber porque nós temos outras barragens no território a ponto de se romper novamente com uma música clássica. E a isso me remete a um filme que me marcou muito na minha juventude, que é o Menino do Pijama Listrado. Que todo dia cinco, lá da minha casa, eu tenho que ouvir. Isso é apenas um teste, isso é apenas um teste, depois uma música clássica. E as nossas crianças que brincam no correr do quintal, não poder brincar mais. Não saber se ela vai tomar aquela água. E eu, como agricultora, o que foi feito da minha vida? Eu, quando decidi entrar para o sistema e para o programa de reforma agrária, porque eu acreditava na ecologia, na agroecologia, trabalho na questão da defesa de uma agricultura limpa e livre de agrotóxicos, nunca me, me vi trabalhando para mineração, fiz isso por escolha de vida e hoje sou condenada a largar meus sonhos, porque eu não tenho certeza e nem tenho coragem de comercializar os meus produtos. Quem me garante isso? Quem me garante que eu não estou me contaminando e matando os meus filhos ali todos os dias? Então o que a gente está aqui como morador é pedindo socorro e a gente não sabe mais para onde gritar. Agradecer muito a Leninha pela sensibilidade de nos atender, porque não se pode condenar crianças, é injusto no nosso país se condenar crianças, gente, e ainda mais sabendo que não tem nenhum protocolo e outra. A Fiocruz entrega para os pais e os pais vão para o sistema de saúde e o médico fala: Eu não sei tratar disso. Eu não sei o que eu vou fazer com isso. Nós não estamos preparados para isso. Como conviver com isso? Que pai e que mãe que deita e dorme um sono tranquilo sabendo o que vai ser do futuro do seu filho? E o que é mais cruel que eu ouvi de uma mãe é que o filho é acompanhado até seis anos e ele fez exame, mas agora ele já está fora da lista porque ele fez sete. Então, ele não vai ser acompanhado para saber se aumentou os níveis ou se diminuiu. Então, o que eu deixo aqui é um grito de clamor, de misericórdia, de socorro para a população, tanto de Brumadinho quanto ao longo da bacia. Muito obrigada. Obrigada. Obrigada, Valéria. Agora, a gente vai ouvir a professora Carmen Froes, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Só abrir o microfone. Isso. Bom, bom dia a todos é um, eu agradeço o convite a oportunidade de estar presente nessa reunião que eu considero extremamente importante ah, inclusive me organizei pessoalmente para estar presente eu, no momento não estou é no Brasil, enfim estou ah, fazendo um período como pesquisadora visitante fora Exatamente trabalhando e discutindo e procurando aprender mais sobre essa questão da exposição humana, em particular a exposição materno-infantil a poluentes de uma forma geral, incluindo, obviamente, poluentes ambientais, incluindo, obviamente, os metais, tenho me dedicado, me debruçado sobre o assunto, sou solidária completamente às falas anteriores a mim. Considero um objeto de, de preocupação de todos, inclusive nós pesquisadores, é, com essa situação de exposição excessiva da população de Brumadinho a, a esses resíduos de metais, resíduos de mineração que ali contaminam o ambiente. Eu queria. É, chamar atenção para dois pontos e aí eu acho muito que vão se coagunar e talvez ajudem a continuar com essa discussão de uma forma é, produtiva a primeira que sempre me impressiona e eu acho que Dom Vicente chama atenção disso também é como a sociedade é capaz de extrair minério e transformar esse minério em televisões, celulares, carros mas é incapaz de fazer essa extração sem que ela contamine o ambiente e exponha as pessoas. Isso é, obviamente, uma priorização de recursos. Então, a forma como nós escolhemos viver em sociedade, ao contrário de escolher preservar o ambiente e a saúde das pessoas, quer dizer, investir recursos em tecnologias que permitam e que possibilitem a extração desse minério sem a contaminação do ambiente, a exposição à saúde das pessoas e a ocorrência de desastres como ocorreram no nosso país infelizmente já em dois momentos, é, a gente como sociedade acaba priorizando na verdade o desenvolvimento é, de tecnologias que vão aumentar o consumo que são interessantes para o consumo, né? É uma lógica de sociedade que tem que mudar indiscutivelmente. Então, esse é o primeiro ponto, né? Eu acho que a gente tem que estar atento e fazendo um imenso esforço é, do ponto de vista dos grupos sociais de pressão da academia, da responsabilidade nossa é, é, da academia, do, da, dos, dos que trabalham com ciência, com produção de conhecimento, de identificar essas situações e colocá-las é, como elas se apresentam. Isso é nossa responsabilidade, a gente tem que estar junto, eu fico muito feliz de, é de estar aqui nessa reunião, junto com Zélia Profeta, como representante da Fiocruz, que coordena esse grande estudo de saúde Brumadinho. O segundo ponto que eu queria chamar, é, então, a importância da gente fazer pressão numa sociedade que invista, na verdade, na produção de tecnologias que impeçam a, a contaminação do ambiente e a exposição de população, da população de uma forma geral, na, quando, nos processos produtivos de mineração como esse. E outros também, a gente tem situações aí das lavouras, da, do agronegócio, com uso de agrotóxicos, etc. Esse é um ponto. É, o segundo ponto é que exatamente isso, e está diretamente relacionado, deve é, estar associado do ponto de vista da responsabilidade do governo, da vigilância no ambiente. Então, quando a gente fala de SUS, por exemplo, do Sistema Único de Saúde, um dos pressupostos do SUS é o que se chama de território. Território, a lógica do território do SUS não é só uma palavra, é, assim, bonita, né? Ela na verdade tem a ver com o que existe naquele território. A lógica de assistência e de vigilância à saúde do SUS tem que estar voltada para o território, para cada território. Então Quais são as características desse território? Quais são as características, por exemplo, de um território como é, da, da região é, é, dita de, de exploração de minério o, o, de Minas Gerais? É uma área, é um território, em que a atividade produtiva é basicamente centrada na exploração mineral, como outros territórios são centrados, por exemplo, na questão do agronegócio que eu já citei. Nesses territórios, o processo de vigilância do ambiente, da água, do ar, do solo, é, do alimento, ele tem que estar especificamente construído para as características dele. Então, eu não posso ter nos municípios é, um, um, um sistema de vigilância que não esteja atento a isso e que a, a lógica de organização, por exemplo, de amostragem de água, do ar, do solo. Não pode só estar ligada com o contingente populacional, mas sim, também ligado com a atividade produtiva que ali existe, que é potencialmente contaminadora do ambiente. Então, o processo de vigilância tem que estar atento a isso, de vigilância ambiental tem que estar atento a isso, é, e se organizar para responder por isso. Ou seja, sendo muito clara, eu preciso ter uma lógica de amostragem, por exemplo, da água que seja num número que vai ser muito superior a de um outro município, o número de amostras que eu vou coletar, a frequência com que eu vou coletar, as análises que eu vou fazer vão ser superiores e diferentes de um outro município que não fica nessa, nessa região de extração de minério, como fica o Brumadinho, como fica Mariana e outros municípios. Quer dizer, pensar teórico, quando você pensa vigilância, e esse é um município do SUS, tem que estar vindo quando se fala de território, é exatamente disso que está, que está se colocando. É, eu não vou me delongar mais né, atendendo a solicitação de cinco minutos, mas eu achei importante é, é, chamar a atenção para essa, essa questão é, da import, do, do primeiro, é, a partir inclusive da, da fala de Dom Vicente, da forma como a gente se organiza em sociedade. E o que a gente prioriza como sociedade, como a gente precisa pensar e como grupos que pensam, que se colocam representativos da sociedade, a gente precisa colocar essa lógica. Ao mesmo tempo que se envolvem tecnologias cada vez mais aperfeiçoadas de celulares, de carros, de, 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 de televisões a gente precisa também desenvolver tecnologias. Isso é investimento de recurso, isso é, isso é política de empresa. Para a proteção do ambiente e da saúde das pessoas nesses processos de extração mineral. E o segundo ponto é como o Estado em si deve estar atento para o processo de vigilância à saúde das pessoas, que priorize, que esteja como um dos seus fundamentos, conforme é preconizado no SUS, sempre foi, o território onde essas pessoas vivem e as características específicas desse território. Então, essa é a minha fala, eu fico à disposição para qualquer questão é, que, o, que o grupo queira apresentar. Muito obrigada. Obrigada, professora Carmen. Aplausos também para você, aplausos né, pela contribuição. Nós vamos ouvir o Marquinho e depois a Shirlene. Está, Marquinho? Nós estamos alternando um remoto e um presencial. Então, nós vamos ouvir agora o advogado Marco Antônio Moreira Cardoso, ativista da Comissão pela Água dos Moradores do Tejuca e da Hense, né? Na rede, vamos lá. Olá, é, bom dia a todos, bom dia a todas. Né, meu nome é Marco Antônio. Eu sou morador de Brumadinho, faço parte, sou nascido e criado na comunidade do, do Tejuco em Brumadinho, é, atingida violentamente pelo desastre crime da Vale em 2019, né, um crime continuado, como, bem, como Valéria bem colocou, e nós vivemos lá no território ainda hoje um cenário severo né, de contaminação ambiental, de violação de direitos humanos, é, muito diferente do que é colocado nas nas propagandas da mineradora Vale, né, que detém um grande, uma grande capacidade econômica para é, formar opi a opinião pública, mas a gente queria queria começar essa fala aqui dizendo que a realidade, né, como é, vocês verão com as exposições aqui hoje, é bem diferente, né? É um crime continuado, as violações de direitos humanos continuam tanto por parte da Vale quanto por parte das outras mineradoras no território de Brumadinho. Eu eu queria me apresentar um pouco melhor. Eu sou né, Marco Antônio. Eu faço parte é, da região episcopal Nossa Senhora do Rosário, eu faço parte da equipe da Renza, né, trabalho com o Dom Vicente. Eu também faço parte uh, do Fórum de Atingidos e Atingidas pelo Crime da Vale Embrumadinho. Faço parte do Paropeba Participa. E essa fala que eu vou tentar colocar aqui hoje é uma fala é, que traz um pouco das, da nossa leitura sobre o que está acontecendo em Brumadinho nesse momento. Primeiro, eu queria destacar que reparação não há. Você tem uma série de obras que provocam ainda mais danos e que não reparam. Existe um problema gravíssimo de participação popular. Nós não participamos do acordo judicial que foi fechado entre o governo do Estado, a Vale, as instituições de justiça. Então... É, queria dizer que não há a, a participação popular participação popular ativa nesse nesse processo e que a reparação de fato não vem acontecendo Tal como, tal como é mostrado. Queria destacar que eu venho de uma comunidade que é uma comunidade muito próxima aos empreendimentos mineradores, além da Vale, somos vizinhos da mina do Corco Feijão, e além da Vale, a gente tem outras, outras mineradoras, vou citá-las aqui nominalmente, que também são violadoras de direitos humanos a Tejucana Mineração. E a mineral do Brasil, além da MIB. É, né, são uh, mineradores que estão presentes lá uh, no nosso território e estão encurralando. Né, a, a gente observou que após o desastre crime em Brumadinho, a gente teve um, um processo de, é, é, de expansão da atividade minerária muito grande. E elas estão encurralando a comunidade uh, do Tejuco, também as comunidades próximas, né, Monte Cristo, Parque, parque da, da Cachoeira, dentre outras. É, eu quero. É destacar que nós estamos, é, desde que soubemos né, desses resultados do, do, dos exames da Fiocruz, e também quero uh, parabenizar as instituições, a Fiocruz e da UFRJ, pelos, é, pelos estudos, por, por mostrar né, cientificamente para a gente o que a gente já vinha desconfiando há bastante tempo que nós estamos extremamente preocupados eu acho que o que a gente sobre, a gente está falando aqui sobre uma grave crise de saúde pública e é uma uma grave crise de saúde pública que acontece em brumadinho no cenário pós desastre mas que também pode estar chamando em atenção mas também que deve chamar a atenção da sociedade para uma crise de saúde pública que pode também estar acontecendo em outros territórios mineradores em Brumadinho, em Minas Gerais, aliás, melhor dizendo. Eu quero dizer que. É, a assessoria técnica independente, a Edas, também, é, que eu cumprimento e agradeço aí pelos resultados é, das amostras que foram feitos, feitas é, em duas campanhas recentemente, é, mostraram que a gente tem um cenário é, de contaminação do solo, da água, do ar, é um cenário é, bastante. Preocupante no qual a, a, o direito é fundamental à saúde fica completamente uh, comprometido. E que, uh, mesmo cientes, uh, as instituições de justiça, e aí vou uh, citar aqui uh, nominalmente o Ministério Público de Minas Gerais, mas também a secretaria de saúde do estado e a secretaria municipal de saúde lá da prefeitura de Brumadinho ainda não tomaram nenhuma medida efetiva emergencial acho que eles vão ter a oportunidade aqui de se manifestar mas trazendo o que a gente tem na ponta né do de quem vive dos moradores a gente não tem nenhuma medida apesar de todos esses dados extremamente preocupantes a gente não tem uma medida ainda efetiva na ponta eu quero destacar que, infelizmente, as instituições de justiça têm feito acordos com as mineradoras e o governo do Estado. Já citei aqui o, acordo, o chamado Acordo Global de Brumadinho, que, inclusive, não trouxe reparação alguma para Brumadinho, mas serviu para a distribuição de verbas. Uh, eleitorais agora na campanha, na última campanha. É, dentre outros, né, existe um TAC firmado uh, para a comunidade uh, do, do Tejuco, que, te, que é a minha comunidade, que teve a, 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 as suas nascentes contaminadas pós-desastre-crime, des, é, uh, que não considerou nenhuma das pautas uh, da comunidade. Foi firmado também sem a participação, sem uma participação efetiva das pessoas. E uh, a gente observa que esses. Uh, acordos eles vêm sendo feitos aí sem a participação, né? então acho que infelizmente nós vivemos numa sociedade que foi uh, formada aí uh, sob o julgo da da colonização e da violência e a, essa é uma violência institu institucional as comunidades não poderem participar e não poderem uh, escolher decidir sobre o seu próprio uh, de, uh, destino e quero destacar que a gente tem uh, apesar né, da gente não ter nenhuma medida efetiva para essa grave crise de saúde pública que foi colocada é, que está colocada em brumadinho nesse momento a gente tem aí o avanço uh, de empreendimentos uh, mineradores e aí eu vou citar apenas alguns é, um novo licenciamento da empresa Mibilarf, é, na Serra dos Três Irmãos próximo à comunidade do Tejuco ou seja nos territórios impactados é, a gente tem também a ampliação de uma a, a criação de uma pilha de rejeito de estéreo do lado da comunidade entre a comunidade a mina do corpo feijão por parte da Mineral do Brasil é a gente tem uma mineradora querendo se instalar é, de nome Alaska, entre Brumadinho e Bonfim. A gente tem um, pro, a gente tem um projeto já, já a, aprovado no qual a Vale está é, causando ainda mais danos a, na região da Serrinha, em piedade do, do Paropeba. A, e, diversos outros, né? o, o trem que passa sem cobertura no centro da cidade, é, ele nunca deixou de, pa de, de passar pós crime e passa muito mais hoje em dia, é, ou seja, né, a gente tem essa impressão de que não existe projeto para saúde, não existe projeto para de, defesa de, de direitos fundamentais, mas existe projeto para mineração nesse estado. E como bem colocou a professora da UFRJ, acho que a gente precisa mudar essa lógica de sociedade, se a gente quiser respeitar os direitos fundamentais e viver uma sociedade mais democrática e mais civilizada. A gente precisa deixar para trás esse, esse método arcaico, ultrapassado, violento e violador de direitos humanos, que é a, a mineração atualmente em Minas. Eu quero, por fim, para finalizar, eu quero... Fazer aqui alguns pedidos né, para essa, uh, essa casa, e já aproveito, uh, me esqueci no, no começo para cumprimentar a deputada Leninha, né, em nome de quem eu, eu agradeço aqui a todos o, o, os deputados e a essa casa. Eu queria fazer algumas uh, solicitações. Eu, eu, eu acredito que seja necessário que um grupo uh, de trabalhos aqui dessa casa acompanhe uh, os estudos uh, da UFRJ e da Fiocruz uh, e acompanhe. Uh, essa grave crise de saúde pública em Minas, Gerais, em Minas Gerais, especialmente lá em Brumadinho, eu quero também sugerir que seja aberta uma CPI para investigação, porque a gente tem uma série de violação de direitos e de crimes uh, que supostamente podem estar sendo cometidos. Uh, eu quero que eu quero solicitar que uh, essa casa reflita sobre o modelo atual de exploração Mineral e que uh, defenda e que aprove uh, projetos que criem áreas livres de mineração em todo o território de Minas. Eu acho que, a gente, acho que o caso da contaminação por metais pesados, de Brumadinho, que vem à tona agora, que precisa vir muito mais, é, abre esse, esse alerta para toda a sociedade mineira de que uh, mineração e gente. Não, não combina então a gente precisa se precisa aprovar uh, a criação de áreas livres uh, da mineração em territórios eh, urbanos ou em, ou em expansão urbana a gente precisa impedir que a mineração esteja uh, tão próxima às comunidades como é o caso eh, das comunidades que eu citei lá em Brumadinho uh, e que e por fim eu quero uh, solicitar que haja eh, comprovado, né, as responsabilidades, a uh, punição administrativa, civil e penal para os envolvidos, para que a gente uh, nesse nesse país a gente uh, pare de ter esse, esse cenário de, de impunidade que abre espaço para que novos crimes como esse se repitam, né. e aí relembrando que uh, já são quase quatro anos do crime de Brumadinho e nenhum dos responsáveis foi punido até agora, a mesma coisa Uh, em Mariana. Então, eu uh, quero deixar aqui esse pedido para que também essa casa é, lute conosco, uh, porque nós seguiremos lutando por justiça, por reparação e por não repetição desse crime. Obrigado. Obrigada, Marquinhos. Queria registrar a presença da nossa companheira deputada Beatriz Cerqueira, que está presencialmente conosco, mas também da vereadora Samantha, vereadora lá do PT de Mário Campos. Sejam bem-vindas, mulheres aí na política e na luta, né? Por outra sociedade, outro mundo. Enfim, nós vamos ouvir agora a Shirlene, que é de forma remota. Bom dia. É, meu nome é Shirlene Gédica. Eu cumprimento a todos aqui presentes. As autoridades e aos demais que trabalharam para fazer essa audiência pública tornar realidade. E agradeço antecipadamente a oportunidade de manifestação como representante da comunidade do Aranha e também como membro do Grupo das Mães do Aranha, e também de vários outros grupos na qual eu faço parte. O dia 25 de janeiro do ano de 2019 poderia ter sido muito diferente na rotina dos brumadinenses. Mas não foi. Brumadinho nunca será o mesmo. As nossas 272 joias foram levadas brutalmente por um crime que poderia ter sido evitado. Vidas ceifadas, famílias destruídas e outras tantas sobreviventes que sofrem com a dor e com a incerteza que o crime consigo traz. A certeza que temos é que a luta continuará, sabendo que nos foi tirado o direito de ir e vir, nos foi tirado o direito de manifestar, nos foi tirado o direito de ter água de qualidade, nos foi tirado o direito de ter o ar que respiramos livre de poluição. Nos foi tirado a paz, o sossego. Só quem vive em Brumadinho sabe disso. E também nos foi tirada a perspectiva de viver e envelhecer com saúde. Nos foi tirado o direito de descansar no local onde escolhemos para viver, esse local que a gente chama de lar. Sabemos que um desastre dessa magnitude trouxe diversos problemas para a nossa população. Precisamos de soluções rápidas e eficazes para que esses problemas, sobretudo a saúde da população, seja resolvido com rapidez. Aqui eu me pergunto, por que não temos um plano de urgência para tratar desses assuntos, já que se passaram quase quatro anos? Por que não temos um grupo de trabalho que inclua nós atingidos? Para procurar soluções das nossas demandas, precisamos saber de onde vem a contaminação: se seria do ar, se seria da água, de onde ela vem. O estudo da Fiocruz, que foi feito a partir de julho de 2021, aponta altos níveis de exposição a vários tipos de metais pesados nas nossas crianças, nos nossos adultos na nossa comunidade. Tais, tais como os metais pesados, manganês, arsênio, cádmio, mercúrio, chumbo. quantos outros mais metais tóxicos pode estar presente nessa lama? Metais que que poluir nossos rios, nossas casas, as nossas ruas, os nossos animais. Sabemos que a extração minerária predatória é responsável pelo adocimento da nossa população. Como moradora da comunidade do Aranha, me pergunto qual que é o limite entre exposição e contaminação. Fato é que estamos sem assistência, aquela necessária para sanar as nossas dúvidas. E que os níveis de metais pesados no sangue das nossas crianças extrapola aquele que a Organização Mundial de Saúde recomenda como tolerável. Outro fato que gostaria de mencionar aqui é que, mesmo após outras consultorias comprovarem, comprovarem níveis de contaminações na comunidade do Aranha, por exemplo, o arsênio, foi um caso deles, o chumbo. E depois de várias outras tentativas de pedido de socorro, especialmente para a comunidade do Aranha, nada foi atendido. Pedimos ao menos um abastecimento de água para a comunidade, para a escola. Ali são mais de 300 crianças que vêm, estudam e que são de outras comunidades também. Sabemos que a função do Estado é proteger a população, sobretudo as nossas crianças, que são o nosso bem maior. Por que estamos sacrificando tanto as nossas crianças? Serão várias gerações comprometidas. Quem de fato tem prioridade? A mineração que gera riqueza para poucos ou o futuro digno das nossas crianças? Precisamos criar um processo de diálogo com os atingidos para viabilizar soluções concretas para a nossa população adoecida pedimos um comprometimento mais eficiente e urgente das instituições de justiça, do Ministério Público e do Estado para trazer soluções aos problemas que nos foram causados, da qual a gente não pode influenciar. A vida tem que ser ter sempre a prioridade máxima, assim também como a nossa saúde. Registro aqui a minha indignação com esse crime que continua a nos atingir. Bom dia a todos. Obrigada, Sirlene. Recebendo os aplausos aqui também dos presentes nessa audiência, pela sua fala, né, com, que nos comove muito. né. Mas mais do que a comoção, é a ação, né, Sirlene? Mas nós vamos agora ouvir a Isis. É... Isis Menezes Taboas tá é diretora da Associação Estadual de Defesa Ambiental e Social. Depois da Isis a gente vai ouvir a, Célia, a Zélia, profeta. Tá. Bom dia, meu nome é Isis Taboas, eu componho a direção é, da EDAS na bacia do Paraupeba, atuo enquanto coordenadora geral do projeto de Brumadinho. Eu saúdo a todos os atingidos e atingidas presentes, virtual e, e presencialmente, né? é, e presto a minha profunda solidariedade aos familiares das 272 vidas que foram perdidas no dia 25 de janeiro de 2019, com o rompimento da barragem da empresa Vale. É, eu cumprimento a presidenta dessa sessão, a deputada Leninha, a deputada Beatriz, a vereadora de Mário Campos, Samanta, é, e parabenizo pela iniciativa. Eu vou apresentar alguns dados que foram levantados é, de forma independente pela Associação Estadual de Defesa Ambiental e Social, através do trabalho dos nosso, das nossas equipes de saúde socioambiental e da contratação de consultorias especializadas no âmbito do nosso plano de trabalho com as comunidades de Brumadinho. É, essa, esses resultados eu vou apresentar aqui em três grandes eixos: o primeiro deles, danos ambientais, o segundo, avaliação de risco à saúde humana, e o terceiro, demandas emergenciais de saúde. A pesquisa completa ela pode ser acessada no site da EDAS. A gente também trouxe é, cópias do relatório final, vou deixar uma com a presidenta da sessão, e também trouxemos outras para os interessados, é, para que vocês possam ter contato né? de forma impressa, mas também. É, pode, pode ser encontrada no site. Essa pesquisa trata-se de uma pesquisa amostral, e, como tal, como qualquer pesquisa amostral, ela tem limites limites é, tanto geográficos como também temporais. Né? Os resultados não podem ser avaliados de forma definitiva e nem de forma generalizada. Esses relatórios finais, que a gente já distribuiu aqui para a mesa, foram entregues às instituições de justiça atuantes na ação civil pública do caso de Brumadinho e foram feitas devolutivas é, a toda a comunidade de Brumadinho, de forma individualizada nas casas e nos locais onde é, foram feitas as coletas e também de forma coletiva nos espaços participativos da assessoria. Eu destaco ainda que, é, toda a pesquisa foi construída é, diretamente, contando diretamente com a participação da população atingida, em todas as etapas, inclusive na indicação dos pontos de coleta foram feitas, foram analisadas 312 amostras de solo, de ar e de água em duas grandes campanhas, uma em setembro de 2021 e outra em dezembro de 2021. Foram feitas coletas em 248 pontos de Brumadinho. Vou então aos conteúdos que encontramos, né, uma parte deles, porque devido ao tempo a gente não consegue apresentar toda a, a pesquisa. Mas em relação aos, aos resultados ambientais, é, no tocante à água, a potabilidade da água para o consumo humano. É, Averiguada em águas subterrâneas, nos poços, por exemplo, é, 44% dessas amostras apresentaram inconformidades físico-químicas, ou seja, uma concentração acima do tolerável pelo Ministério da Saúde, de minérios como ferro, manganês, níquel, lítio, urânio, e 63% dessas amostras apresentaram é, inconformidades bacteriológicas, ou seja, coliformes. É, o resultado das coletas nas águas superficiais, que é no leito dos rios, nos lagos, é, eles não atendem ao padrão de qualidade é, pela concentração de metais, como manganês, níquel, chumbo e fósforo. E 100% das amostras apresentaram coliformes. Em relação aos estudos de bioacumulação em peixes, os estudos da EDAS corroboram com as recomendações do IGAN, que é o Instituto Mineiro de Gestão de Águas, no tocante à proibição de pesca no rio para o PEBA, em especial na zona jusante do rompimento, ou seja, no caminho que a água percorre após o rompimento da barragem, na cidade de Brumadinho, Mário Campos, na zona metropolitana de Belo Horizonte, e passando pelos vinte e poucos municípios até chegar é, em Félixlândia, né, no encontro com o Rio São Francisco, ali na represa, de Três Marias. É, essas recomendações, elas, são, elas seguem até que sejam aprofundados os estudos de bioacumulação é, e ecotoxicidade na região. É, por quê? Porque há uma alta concentração de antimônio, que é um metal sólido de cor prateada, cinza prateada, que é tóxico. E esse... É, e essa concentração ela também foi encontrada em peixes é, que foram coletados pela assessoria técnica assim como por outros institutos é, em relação à qualidade do ar e à poeira é, intra domiciliar é, nas amostras a gente identificou metais como ferro alumínio e manganês em relação ao, ao manganês cabe destacar que é, esse é um é um metal que é, foi que o rejeito espalhado pelo rompimento é enriquecido com ele. E há valores médios muito mais significativos nas coletas que foram feitas em áreas de rejeito. E aí eu já entro no segundo tópico, que é a avaliação de risco à saúde humana. É, há, há risco à saúde humana quando há uma alta concentração de algumas substâncias, como o manganês, ferro, arsênio, que pode provocar é, efeitos adversos à saúde. E aí a gente trabalhou com ingestão, contato dérmico, né, o contato com a pele, e inalação, que é a respiração. E em relação à poeira domiciliar, é, 30% das nossas amostras apresentaram um potencial risco à saúde humana por contato dérmico, pelo contato com a pele. E há uma maior concentração nessas áreas de rejeito, como, por exemplo, em Córrego do Feijão, em Alberto Flores, é, no Parque da Cachoeira. Em relação às águas subterrâneas, 83% das amostras da primeira campanha, que foi feita em setembro de 2021, e 90% das amostras da segunda campanha, que foi feita em dezembro de 2021, no período no início do período chuvoso, foram consideradas impróprias para o consumo humano. A gente também identificou um risco, risco à saúde humana. Por irrigação, ou seja, pelo contato dérmico, pelo contato com a pele, é, na utilização dessa água para irrigação, em 35% dessas amostras. É, a gente é, ainda não finalizou o estudo que vai demonstrar se há risco à saúde humana ou não no consumo dos alimentos que são irrigados por, é, por essa água. Em relação às águas superficiais, há um potencial risco à saúde humana em atividades de recreação e lazer é, associadas ao contato dérmico, contato com a pele, ou à ingestão acidental de adultos e crianças no rio Paraupeba, no Lago do Parque da Cachoeira, no Tejuco. É, e no córrego do feijão. É importante ressaltar que podem ocorrer atividades, é, não que, que podem ocorrer situações adversas, como as enchentes, que também podem provocar risco à saúde humana pela ingestão acidental ou pelo contato dérmico com essas águas. É, em relação a águas para o consumo, foi identificado um potencial risco à saúde humana inclusive nas minas de água comunitárias na zona montante, ou seja, para cima das da, águas que estão acima do, é, do rompimento da barragem, da, da barragem rompida. Então, a gente identificou potencial risco à saúde humana nas minas de água comunitárias de Toca de Cima e Marx, além de outras na zona jusante, que é a zona para baixo do rompimento. Terceiro eixo, levantamento de demandas emergenciais em saúde, em relação à saúde mental da população de Brumadinho, que é o primeiro ponto. A gente fez algumas análises comparativas de dados do SUS de casos e atendimentos, de média de casos e atendimentos anual dos anos, né, de quatro anos anteriores ao rompimento e comparamos com os casos e atendimentos no ano de 2019. E em relação à saúde mental, a gente averigou. É que em 2018 houve 68 casos de atendimentos né, de reações a estresse grave e transtorno de adaptação, enquanto em 2019 houve 933 casos, ou seja, 13 vezes maior, é, foi 13 vezes maior o número de atendimentos pelo SUS de reações a estresse grave e transtorno de adaptação. Atendimentos por episódios depressivos foram quatro vezes maior. Doenças infecto-parasitárias, como dengue, por exemplo, né? dengue especificamente, em 2018 houve dos é, 25 casos, em 2019 1.032 casos. Doenças crônicas não transmissíveis, como hipertensão, câncer, doenças respiratórias crônicas, cardiovasculares. Havia uma média anual entre 2015 e 2018 de 1.217 internações no município de Brumadinho. Em 2019, de 1.200, passaram para 6.086 internações. É, há alguns outros dados que valem, que valem a pena serem mencionados, como o atendimento de crianças menores de 10 anos, que a média anual anterior eram 5 mil atendimentos e, em 2019, passou a ser 19 mil atendimentos. Atendimento de mulheres, é, a, média, a média anual era de 7 mil atendimentos e, em 2019, passa a ser 30 mil atendimentos. É, isso, estamos dizendo, dos atendimentos que puderam ser realizados. Né? Sabemos que há uma sobrecarga. E que que há pessoas na fila de espera ou que não conseguem não conseguem ser atendidas. É, algumas considerações é, há evidências que apontam para o potencial risco de saúde humana por exposição a contaminantes em Brumadinho. o sistema de informações do SUS nos permite identificar um aumento expressivo nos serviços, na prestação de serviços de saúde pública, tanto física quanto mental, após o rompimento, e a identificação de casos de contaminação por parte da Fiocruz, que, é, que podem ser averiguados conjuntamente com os estudos é, de potenciais riscos à saúde levantados pela EDAS. É, então, é recomendável a adoção de concepção do risco adicional à saúde na gestão de riscos. A gente levanta alguns requerimentos que vêm desses estudos é, feitos né, em parceria é, com consultorias e em diálogo constante com os atingidos é, o primeiro deles é, seria requerer, né, solicitar à Assembleia o um monitoramento, por, seja por comissão ou por um grupo de trabalho, dos estudos do Grupo EPA e dos estudos de reparação socioambiental. Também o um monitoramento, por comissão da, da Assembleia ou por grupo de trabalho, dos estudos de avaliação da empresa Vale, que tem, apresentado, que tem sido apresentado nos territórios atingidos, é, apontando resultados que se... Finalizam algumas divergências com os resultados é, das pesquisas realizadas pelas assessorias técnicas independentes, pela Fiocruz e pelo próprio IGAM. A terceira solicitação, requerimento, é, seria a verificação da oferta de serviço em saúde pela rede do SUS e de protocolos de saúde especializados é, para a população atingida pelo rompimento. É, em quarto, um requerimento para acompanhamento uma solicitação né, de, para o acompanhamento é, dos monitoramentos que sejam periódicos e constantes das questões ambientais e de saúde. Esse, esse monitoramento deve ser realizado pelo Poder Executivo. Municipal e estadual, e acho que a população, entendendo aqui como uma casa do povo, né, gostaria de ter um acompanhamento é, periódico e constante. É, esses são alguns dos dados que foram levantados pela equipe. É, a pesquisa completa é sobre as condições da água, solo, ar e poeira e dos potenciais riscos à saúde humana podem ser consultados no site da assessoria técnica AEDAS. Os técnicos é, que foram responsáveis é, pelo acompanhamento das pesquisas, tanto da equipe de saúde da AEDAS como da equipe de sócio ambiental e também responsável pelo acompanhamento das crianças enquanto sujeitos também atingidos, estão aqui presentes, a Luana, o Carla, e o Lucas, e eles estão à disposição para qualquer explicação mais detalhada ou técnica de qualquer um dos elementos da pesquisa é, que foi aqui apresentada de forma panorâmica, né? Só trouxemos alguns dados é, de, de uma pesquisa muito densa e também reafirmar que as pesquisas e os estudos é, da Edas eles seguem, assim como o nosso compromisso e o nosso comprometimento com o acesso a informações. Técnicas de qualidade independentes que possam contribuir com a construção de um devido e é, justo processo de reparação integral. É, muito obrigada pela atenção, Presidenta, e todos os presentes. Obrigada, Is, pela contribuição, pelos dados que trouxeram. Nós vamos ouvir agora a Zélia Profeta. Zélia é Coordenadora de Estratégias de Integração Regional e Nacional, da presidência da Friocruz, e coordenadora também do Observatório em Desastres de Mineração, Gestão e Risco e Direitos Humanos do Instituto René Rachu, Friocruz, Minas Gerais. É. Quero cumprimentar todas as pessoas nessa sala e as que estão nos acompanhando à distância. Quero cumprimentar e agradecer à deputada Leninha pela, é, pelo requerimento e, e iniciativa dessa é, audiência pública quero cumprimentar a deputada Beatriz Cerqueira companheira de lutas aí é, defensora da ciência e tecnologia da educação e a vereadora de Mário Campos Samantha e, em nome das três eu quero saudar todas as pessoas aqui que estão com a gente e antes de começar a minha fala propriamente dita com relação ao que o Observatório vem fazendo eu quero aqui eu aprendi em Brumadinho com a associação de familiares dos atingidos, que antes de qualquer coisa a gente tem que prestar a nossa solidariedade a toda a população de Brumadinho e a todas as joias, né, que foram perdidas com esse crime da vale. Não por uma, uma mera, né, um mero protocolo, mas à medida que a gente faz isso, a gente deixa claro que esse é um crime que não pode ser esquecido. A gente tem que lembrar o tempo todo e a gente tem que gritar no sentido de colocar em alto e bom som tudo o que aconteceu e que a gente é, tenha, tem que trabalhar para que não aconteça de novo, né? Então eu vou falar aqui um pouco sobre as atividades do Observatório Desastre da Mineração, Gestão de Risco e Direitos Humanos, que foi criado a partir do, do, do crime da Vale em 2019. Numa das atividades da Fiocruz, é, nos seis meses pós-desastre a gente fez um evento no município, e uma das pessoas, quando a gente estava terminando o evento, falou assim, e aí, a gente vai esperar acontecer de novo? Como é que a gente faz? Foi a partir daí que a gente pensou em organizar um observatório, no sentido, esse observatório, qual que é a ideia dele? A ideia é sistematizar conhecimentos gerados por diferentes grupos, institutos de pesquisa, no sentido de a partir dessa sistematização a gente poder contribuir com a gestão pública e com a população. É, a gente sabe que muitas vezes na negociação com as empresas tem uma discussão que sempre nunca encontra nexo, né, causal e sempre a população é prejudicada nessas discussões e, e encaminhamentos é muito difícil e aí a gente está tentando a partir do conhecimento científico que vem sendo gerado como é que a gente organiza informações com base científica para poder é, contribuir aí com a gestão pública a gente também vem trabalhando numa perspectiva que é o desastre é um processo ele não é apenas e o apenas com todas as aspas o evento extremo e eu acho que o colega mencionou quando ele chama atenção. Eu vou tirar essa máscara um pouquinho, porque eu não consigo falar mais. É, quando ele chama atenção que é preciso ter um olhar diferenciado para vários municípios no Estado de Minas Gerais que têm atividade minerária. A gente não pode esperar. Porque o desastre é um processo, porque a, a gente sabe que a atividade minerária ela causa impactos de diferentes formas no, no território. Né? Ela vai causar impactos no meio ambiente, seja. Na bacia hidrográfica, na, no, no, na, no cenário geral do ambiente, ela vai causar impacto na estrutura, ela vai causar impacto no ciclo de doenças, né? Porque você altera aí a dinâmica de reservatórios e patógenos e aí você causa mais doenças. Ela vai é, trazer impactos na saúde mental. A gente sabe que depois de Mariana e Brumadinho existe nos municípios, moradores de municípios. Onde há atividade minerária, um medo muito grande de que haja rompimento naquela sua cidade. E aí a população seja é atingida e, e aconteceu o que aconteceu. Tanto do, em Mariana, do ponto de vista. Foram, 19 pessoas morreram, né? mas houve uma devastação ambiental. Que a gente ainda não sabe exatamente e não vamos saber tão cedo a dimensão daquilo. E também o desastre crime de Brumadinho, com as 272 mortes, e a devastação também na água, no ar. Então a gente vem atuando muito nesse sentido que é preciso ter um olhar diferenciado para esses locais onde você tem atividade minerária. E aí, deputada lenin eu acho que essa audiência ela é fundamental, inclusive para ter continuidade essa discussão, que eu sei que a Assembleia tem um olhar sensível a esse tema, mas é fundamental que a gente pense. E a colega agora aqui da Edas mencionou, é, como é que a gente organiza o sistema de saúde? Para atender em situações como essas, né? Provavelmente, e a gente acredita nisso, seguramente, nem é provavelmente, seguramente a gente vai ter que pensar em protocolos que são diferentes. Então, eu não posso tratar um município com atividade minerária, mesmo sem ter tido um evento extremo, da mesma forma que eu trato um outro. A gente vem discutindo isso muito com o Ministério Público e agora também com a Secretaria de Estado. o Luiz Fernando está aqui. É, como é que a gente pode repensar o próprio sistema no sentido de fazer um atendimento é, que seja eficaz, mas também trabalhar na perspectiva da prevenção e da precaução. Bom, é quando aconteceu quando o projeto da Fiocruz né, começou a divulgar os resultados para as pessoas que participaram do projeto e, e tinha que fazer isso por uma questão ética, porque as pessoas elas participaram com amostras de urina, de sangue, então a gente tinha que entregar o resultado para todas as pessoas que participaram do projeto, a Secretaria Municipal de Brumadinho nos procurou, procurou o Observatório para dizer o seguinte: olha, a gente precisa de ajuda, nós não sabemos tratar. E a representante aqui também mencionou isso. E aí? Liberou o resultado. E faz o quê? Né? É, a gente, então, começou, em maio, uma discussão. Eu pedi ajuda aqui à doutora Vanessa para a gente articular uma discussão com os três níveis do SUS, Ministério da Saúde, Secretaria de Estado da Saúde, Secretaria Municipal de Saúde. Fiocruz e Ministério Público para a gente pensar como é que a gente estruturaria uma rede para diagnóstico, acompanhamento dessas pessoas, é, considerando aí a questão do metal pesado. Mas o projeto e também aí das mãos que a gente tem outras coisas, né? A gente tem aí problemas, sofrimento psíquico gerando depressão. A gente tem problemas de pele, problemas de vias aéreas é, superiores, então asma por vários motivos especialmente relacionados aí ao que é lançado no ar a partir do, do minério que é transportado. Então a gente começou uma discussão, fizemos um grupo de trabalho para pensar isso. Em 7 de julho, paralelamente o, o grupo coordenado pela Doutora Carmen Frois e o Dr. Sérgio Peixoto, que são os coordenadores do projeto da Fiocruz, eles tinham como é, meta definida no projeto, a devolução dos resultados para as instituições e também para a população de Brumadinho. Então, paralelamente, a gente começou a organizar o observatório uma reunião que, seria, que foi no dia 7 de julho desse ano, para é, divulgar os resultados do projeto para as instituições do SUS né, e para as, é, o, o controle social, o Conselho, e também para os movimentos. É, Organizados de Brumadinho. Nós, então, a partir do dia 7 de julho, organizamos o que a gente está chamando de iniciativa não tem o um nome a gente está tá chamando de uma iniciativa, em que a gente está junto Ministério da Saúde, Secretaria de Estado, Secretaria Municipal de Saúde, Fiocruz e Ministério Público, discutindo como é que a gente repensa e reorganiza é, o sistema único de saúde para atender as necessidades da população. Mas mais do que as instituições, a gente também está assim, tá reunindo, tem, faz parte desse grupo, movimentos sociais organizados, e a gente está fazendo uma chamada para também os não organizados, né, para pessoas da população participarem dessa discussão e de forma conjunta repensar e, e definir o que, que precisa ser feito. Porque tem várias coisas que a gente vem discutindo, a gente já definiu no 7 de julho. 13 iniciativas que precisavam ser encaminhadas fizemos uma reunião agora em 28 de novembro para dar continuidade a essa discussão e a gente tem um entendimento que embora a administração pública ela tenha o seu ritmo os seus protocolos a gente precisa dar celeridade ao que a gente está é, pensando junto com a população em relação ao que precisa ser feito porque é um descompasso, né o crime aconteceu em 2019, essa é uma característica da, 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 do, dos impactos né, das atividades minerais na, na saúde da população, é que coisas novas podem acontecer e coisas que já aconteciam podem piorar, porque as coisas vão acontecendo no tempo, não parou, né? Não parou, você continua lá com a atividade, você continua transportando o minério, você continua tocando a sirene, causando sofrimento psíquico nas pessoas. Então é preciso é, atuar em diferentes formas, de diferentes formas e com diferentes grupos para pensar o que precisa ser feito, tanto do ponto de vista da assistência, àquilo que já está posto quanto do ponto de vista da prevenção e da precaução. Então, eu queria registrar aqui, deputada, que essa iniciativa é fundamental que as pessoas participem. Né? Dom Vicente mencionou ali que era, há várias pessoas aqui colocaram a, questão, a, a importância de se ter um grupo de trabalho. É preciso, eu acho que, se a gente fortalece essa iniciativa, a gente pode contribuir de forma é, muito efetiva para encontrar saídas e para fortalecer o sistema único de saúde no município de Brumadinho, considerando Brumadinho, mas a gente precisa pensar mais amplamente também considerando os outros municípios no estado e aí trabalhar de forma que as pessoas tenham saúde e vivam dignamente, né? é, Eu queria, a gente também, a gente porque a nossa intenção é trabalhar pensando em preparação, resposta, recuperação e reconstrução. Então, para isso é fundamental que a gente tenha as instituições públicas e a população junto. Essa é uma essa essa iniciativa também ela é inédita nesse sentido, onde a gente coloca os três níveis do SUS para conversar e conversar e o Ministério Público e conversar com a população ouvindo as experiências, as demandas e pensar nessa construção conjunta que não é uma atividade simples, mas que eu acho que a gente tem que, Alexandre está acompanhando, né? A gente tem que perseverar é, no sentido aí de das conquistas, é, de atender às necessidades da população. O Dom Vicente começou com uma provocação que eu acho que é fundamental que a gente também precisa fazer. Que modelo é esse de desenvolvimento que não é, preserva a vida, né? Que modelo é esse de desenvolvimento predatório que não importa com a vida das pessoas? Eu acho que essa é uma discussão fundamental também nesse. Nesse desafio que a gente tem de pensar um Estado. Eu acho que essa discussão é para o país inteiro. A gente pode aproveitar agora com o novo governo, estamos né? cheios de, cheio de esperanças né? de trazer esses temas para pautas, como pauta importante de discussão, mas eu acho que esse é um tema que aqui a gente precisa aprofundar. É, como é que a gente pode pensar um outro modelo de desenvolvimento onde a vida faça sentido né, e não a, a, a morte, porque é isso que a gente vem vendo? Então, eu queria agradecer muito e colocar a Fiocruz à disposição aqui da Assembleia. Obrigada, a... Zélia. Obrigada pela contribuição. Nós vamos ouvir Alexandre Gonçalves, alemão, que é integrante da Comissão Pastoral da Terra. Bom dia para todo mundo. Agradeço, é, cumprimento a Leninha, é, em nome dos... É, cumprimentando os parlamentares, Samanta, Bia, é, cumprimento também a companheirada que está aqui participando, né, amigos é, e guerreiros. Também cumprimento a, a promotora Vanessa, é, os companheiros que já falaram, representantes do governo e a Zélia. Eu, eu queria, vou tentar ser objetivo aqui, cumprir o tempo, mas eu queria trazer um pouco o olhar. Eu moro na comunidade do Aranha, né? sou da Pastora da Terra. É, eu queria trazer o olhar micro, olhar lá da comunidade, né? e, e um pouco a experiência que a gente é, vem enfrentando com relação a esse desafio. É, as, as análises, os, as coletas foram feitas em julho né, de 2021. Logo no início do ano, começaram a sair os resultados. Né? Eu fiz parte da amostra, da eu, a minha companheira e a minha filha. É, e lo, logo no início do ano, começa a sair as, as as, o resultado das análises. Então, recebemos uma carta pelo, no, pelo correio na hora que eu abro, está lá eu contaminado de arsênio, a minha companheira de arsênio e manganês e a minha filha de chumbo, né, de seis anos de idade. O índice de chumbo 2,8 vezes maior do que o índice tolerado e permitido. Então, como é, na minha casa a gente recebeu essas informações e, e outras, é, outras pessoas que fizeram parte do estudo também então foi um momento assim de pânico ela falou meu deus o que que nós vamos fazer vamos arrumar as malas e vamos embora daqui mas aqui são tantas crianças que vivem aqui nessa comunidade né? então foi um momento de pânico de sem saber o que que a gente ia fazer então a comunidade começou a se organizar discutir entender né? teve reuniões do, do projeto Bruminha, não sei exatamente que representantes da comunidade participou e trouxe outras informações também que a gente foi fazendo quebra-cabeça então a comunidade do Aranha para o pessoal que não conhece lá ter uma ideia ela então foi feito quatro comunidades o Tejuco que ela é bem próximo ao Corre do Feijão Parque da Cachoeira que está quase dentro do Corre do Feijão e córrego do Feijão e Aranha Aranha é um lugar mais distante nós estamos mais ou menos a uns sete quilômetros da onde passou a lama, né? E por incrível que pareça, e, e, e os dados, quando a gente foi a, analisando os dados, graças a Deus que teve esse estudo, né? A gente parabeniza aqui o esforço, né, das pesquisadores e das pesquisadoras do Estado para poder realizar esse estudo. Quando a gente foi analisando o estudo, a gente foi ficando cada vez mais apavorado. Por exemplo, tem um dado lá que diz que 100% das crianças tinham algum metal pesado no sangue, então que é, que estavam abaixo do valor recomendado. 50% das crianças tinha metal pesado no sangue acima do valor recomendado. E no aranha, era o lugar que tinha mais concentração. Né? Por exemplo, é, eu trouxe alguns dados aqui, não sei se eu vou achar eles, mas. É, a, aranha, a aranha foi o que mais deu arsênio nas crianças. Né? 50% das crianças tinha arce no sangue acima do valor do valor recomendado. A partir daí, a gente começou a cobrar uma série de coisas, fez uma tal da carta do aranha, que depois entrou Tejuco e Melo e Melo Franco e Tejuco, porque a ideia não é só discutir a comunidade, mas discutir toda a região, né? E nessa carta, a gente pede lá, nós queremos uma reunião urgente com os comprometentes com um o sistema de saúde, porque a gente quer participar, quer saber o que está acontecendo. As mães reuniram, né? Tem exame, tem análises lá na comunidade que tem criança que tem quatro metal pesado acima do valor recomendado. A mãe relatando que foi dar banho na criança, caiu os cabelos da criança, não sabia o que era. Então, enfim, é uma situação muito complexa, né? De, é, vamos dizer assim, de pânico, de incerteza. Vou tentar ser mais rápido agora. A gente pediu para fazer essa reunião. Até hoje a reunião não aconteceu. Uma reunião lá na comunidade, a comunidade que foi a mais atingida, mais atingida assim, a mais é, que os, os resultados foram mais mais complexos, né, mais um, índices maiores. Até hoje não aconteceu. Então nós tivemos, participamos desses espaços que a Zélia falou que foram importantíssimos, né? A gente acha que que é por aí mesmo, tem que continuar. Só que é um espaço no nível municipal. Nós precisamos pensar nas, nas consequências lá na comunidade. Então, a gente, a gente solicitou para os comprometentes essa, essa reunião, até hoje não aconteceu. Então, o que a gente analisa? Que esse, esse modus operandi do Estado, com a Vale, com o governo de Minas, do, dos, dos entes federativos, ele continua. Continua no sentido de que as pessoas não vão participar desse processo. Como foi feito o acordão, né, ou seja, esse mesmo padrão de definição dos taques, dos acordos, sem a participação da comunidade, ele é, está ele continuado. É como se a gente vivesse num estado de exceção. Né, é como se a gente vivesse numa suspensão da democracia, ou então uma coisa tipo um poder tutorial que outros vão decidir é, a vida da gente né, nas comunidades. Então. Zélia, se não tiver uma participação mais efetiva da comunidade, e eu elogio, a Zélia sempre, sempre frisa, gente, nós temos que convidar mais gente para participar, movimentos organizados e não organizados. Se não tiver uma, um método que a, a, a população local realmente consiga construir os processos, esse projeto não vai avançar. Não vai avançar. Eu dou um exemplo aqui, a, a, a promotoria de saúde de Brumadinho fez uma, fez análise de água na comunidade. Fez 13 análises. Né? Só que não conversou com a gente antes. Então, por exemplo, você tem um lugar lá que você vai pegar água que sai da torneira, ela sai preta. Tem um lugar lá que você vai, a água sai marrom. Tem um outro lugar que ela sai branquinha, transparente, linda então esse saber da comunidade esse conhecimento da comunidade ele tem que ser incorporado nesses processos então por exemplo se a gente pode imaginar será que essas crianças que, que têm cinco que, que deram os índices de, de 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 metal pesado no corpo né acima do valor tolerado que a gente diz que está contaminado né é... Será que é possível a gente fazer um mapeamento? Será que elas estão numa determinada região que recebe mais, mais exposição ao vento? Porque a gente está a sete quilômetros do córrego do feijão, só que da, da nossa casa a gente olha assim e vê o córrego do feijão. É como, e, e tem uma circulação de ar muito forte por ali. né? Então, é um apelo e, e, e o que a gente está pedindo uma... Um requerimento né, para que seja reforçado esse nosso pedido de ter uma reunião na comunidade, com todos os comprometentes, com o sistema de saúde. Outra questão: é, o ambiente está contaminado. A gente pode até discutir se as pessoas estão contaminadas ou estão expostas, mas o ambiente está contaminado. Se 100% das crianças que fizeram análise têm algum metal pesado no sangue, quer dizer que o ambiente está contaminado. E a pergunta é: de onde está vindo essa contaminação? Então, ela está vindo do ar, ela está vindo da água. A gente, não vou detalhar aqui, mas fizemos vários documentos. Eu vou deixar aqui, vou protocolar aqui com vocês. Pedindo essas informações. Até hoje elas não foram dadas para gente. Os, os comprometentes deram, fizeram uma carta de resposta dizendo assim: vai, é, pega lá num documento do, do SUS, SUS é, Vigilância. Né? Pega lá num documento que tem as análises. Pega da Arcades, que é uma empresa contratada da Vale, dentro do acordo, para poder fazer também os estudos. Eu peguei, fiquei lá uns dois dias estudando isso. Não tem. Não tem dados do aranha não tem dados do aranha os dados do aranha que tem são esses três, essas três análises que foi feita as análises da idas né então o que a gente traz aqui o outro requerimento é que seja feito um monitoramento aprofundado permanente do aranha e das outras comunidades também levanta uma semest... é, quinzenal que faça as análises né? A análise do ar, porque como disse a representante da EDAS, fizeram uma análise do ar. Ela, a, a comunidade do Aranha é a, é a que deu um índice mais elevado de arsênio. Então possivelmente isso está vindo do ar. E quais as medidas que a gente vai tomar para precaver a vida dessas crianças? Né? Então mais um requerimento é que seja feito um, um diagnóstico é, aprofundado disso. E a gente fica, e, e, e a comunidade. Outra questão: o Aranha ou o lugar bom esse, viu? O Aranha ele deu um nó na geografia dos atingidos que o Estado está usando, porque eles dizem assim: ah, é atingido indireto, é atingido direto, é zona quente, é zona fria, isso, aquilo. O Aranha deu um nó nessa matemática, porque quando a gente vai analisar os dados do SUS do SUS Vigilância de Água, ele pega água de onde? 100 metros do Paraupeba. Nós estamos a 1 quilômetro do Paraupeba, de um lado. Do outro lado, nós estamos a 7 quilômetros do, do, do Córrego do Feijão. Então essa, essa matemática misturada com geografia de ah, quem é mais atingido, quem é menos, o, o caso do Aranha mostrou que isso é ineficiente e que precisa alterar. Quando a gente vai estudar os documentos, assim, ah, é atingido indireto. Então, atingido indireto é o quê? Ele não pode receber água? Né? Os, dados do, os dados da Fiocruz estão mostrando que? Os lugares onde recebe água, a contaminação de acênio nas crianças é menor. aranha é a única comunidade que não recebe água. Todas as outras recebem. E, o, e o, o índice de arsênio é maior no Aranha. Então, nós pedimos, nós queremos água. Até hoje não chegou uma gota de água mineral, nem para a escola. Nem para a escola. Meu, meu tempo já acabou, na né, Heleninha? É que é tanta coisa. Nem para a escola chegou. Mas a Vale, ao mesmo tempo. O que, que ela fez no Aranha? Recentemente, ela comprou uma fazenda. Lá no Aranha, que era uma fazenda, que era um lugar comunitário que as pessoas visitavam, que tem moinhos. Ela comprou a fazenda, destruiu a fazenda. Olha a violência simbólica que é isso. E ao mesmo tempo não conseguiam levar água para as crianças. Então, são essas contradições que a gente vive dentro desse contexto aí de desastre. E para fechar aqui a minha fala, lembrar. É mais um elemento do que o Marquinhos trouxe, a questão do rodoanel, né, que é mais, mais um avanço na estrutura da região para favorecer as mineradoras. É, é lembrar que a gente precisa pensar numa política de proteção das comunidades. As comunidades têm que ser protegidas, gente. É criança que está ali. Você vê a comunidade do Tejuco, tem que ter uma proteção. As empresas estão querendo destruir tudo. Já estão minerando o lado da casa das pessoas. Nós só temos proteção para o capital. É só a Vale que está protegida. Quando a gente questiona e fala assim, por que a Vale está podendo comprar? Ela comprou mais, de, ela, ela é dona de mais de 140 propriedades em Brumadinho, propriedades rurais, fora as urbanas que ela também está comprando quase tudo. A gente questiona a gente, mas como pode uma empresa assassina que matou 272 pessoas comprar o município inteiro? Ah, mas é a propriedade privada. Ou seja, nós criamos uma proteção do capital. A Vale está lá linda, ganhando milhões de dinheiro, inventando um monte de mentira, né? Como isso aqui, dizendo que não existe contaminação no rejeito, né? Ou seja, ela tem uma estratégia para não assumir, não assumir os danos que ela causou. Então a gente tem no Brasil um sistema de proteção das mineradoras, mas não tem proteção das comunidades. Gente, o que, que é isso? É um absurdo. Agora, nós vamos, além de além de lugares sacrificados, nós vamos sacrificar gerações também das crianças? É, para fechar mesmo, olha, chegou uma pergunta aqui para mim: por que, que os dados de Mariana, os dados da saúde de Mariana, até hoje não foram publicados? Né? E até uma sugestão de que se faça uma CPI desse, da questão da saúde tanto em Brumadinho quanto é, quanto em Mariana. Bom, acho que é, é tanta coisa, né? Mas acho que é mais ou menos, mais ou menos. Não sei se eu pedi, já falei do requerimento para para levar água, né? Para as comunidades. Também para se o problema se o problema é, é o ar, e aí, qual as medidas protetivas, né? Acho que é isso. Muito obrigado e aí à disposição para Fazer mais, trazer mais elementos. Obrigada. Obrigada, Alemão. É, a gente tem as, as, as pessoas para falar, a doutora Vanessa e o Luiz Fernando. Depois, em seguida, a gente vai abrir para algumas inscrições do pessoal que está participando aqui de forma presencial. De forma. É... Remota, acompanhando pelas redes da Assembleia, o Robson de Brumadinho colocou assim, ó, nós do coletivo Paraupeba participa, através da carta Manifesto pela Vida do Manifesto das Mulheres da Bacia do Paraupeba, solicitamos ao Poder Público do Estado de Minas Gerais que sejam tomadas medidas cabíveis e urgentes relacionadas ao risco de contaminação e o crescente número de autoextermínios identificados nas regiões atingidas pelo crime da Vale. A Romilda, também lá de Brumadinho, fala que ela trabalha na área da saúde, na distribuição de medicamentos controlados tarja preta, ela diz que aumentou um número considerável do uso de medicamento, tanto na parte quantitativa quanto no número de usuários. Sintomas de ansiedade e depressão são as queixas mais ouvidas por mim. Hoje eu diria que 50% ou mais dos moradores de Brumadinho utilizam medicamentos para depressão, ansiedade e para dormir. A Aline faz uma recomendação. Senhor deputado, senhor governador, governador, após a audiência, espero que as demandas gerem frutos maduros e não podres. Nós vamos passar para a doutora Vanessa Campolina Rabelo Horta, promotora de justiça, coordenadora regional das Promotorias de Justiça e Defesa da Saúde da Macro-Região Sanitária, centro do Ministério Público de Minas Gerais. Doutora Vanessa, então, com a sua contribuição. Bom, bom dia, eh, deputada Leninha. Inicialmente, eu gostaria de prestar homenagem e respeito às vítimas. Do desastre-crime da Vale, em Brumadinho, de 25 de janeiro de 2019, não só aos 272 mortos, mas todas essas pessoas que vêm desde o rompimento sofrendo com esse crime. É, Cumprimentá-la, deputada Leninha, deputada Beatriz também, aqui presentes, cumprimentar as comunidades, nas pessoas da Chirlene e do Alexandre, e a todas e todos. E ressaltar, deputada, a importância desse debate público entre a comunidade e os poderes para a construção conjunta das ações e medidas necessárias, especialmente em relação à saúde eh, e ao SUS. Como a doutora Zélia aqui já, já trouxe esse histórico, o Ministério Público eh, foi procurado pela Fiocruz logo no início do ano, mais ou menos no mês de maio, salvo engano, doutora Zélia, para a ciência dos resultados da pesquisa e também deputada para pedir a participação do Ministério Público na articulação com os atores da saúde, o SUS é tripartite. Então temos aí o SUS local, municipal, Secretaria Municipal de Saúde, a Secretaria de Estado e o Ministério da Saúde, com o objetivo para juntos promovermos as providências cabíveis em razão dos resultados de forma é, eficaz. A promotoria, que é responsável pela defesa da saúde de Brumadinho, instaurou um procedimento e pediu apoio à coordenadoria. Só mais esclarecendo que a coordenadoria ela presta apoio aos promotores e promotoras de justiça de defesa da saúde que estão na ponta, na macro-região sanitária centro, e nessa condição que eu entrei nesse caso, deputada, prestando apoio à promotora de defesa de saúde de, de Brumadinho. Entramos nessa articulação. Sugerimos a formação de um grupo de trabalho para poder auxiliar a saúde do município nas providências cabíveis, né, como organização da competência dos serviços de saúde do município, para que fosse possível o atendimento das demandas. Né. É, o grupo de trabalho é, se reuniu logo antes da, da apresentação dos resultados, em 7 de julho, à população, e o IP continuou no acompanhamento dos, dos desdobramentos junto aos gestores. Né? Assim, é o, é o, um problema que precisa ser é, resolvido dentro do SUS, a gente trabalha sempre pelo fortalecimento do sistema único de saúde e, evidentemente, custeado pelas, pelas empresas que praticaram é, o crime. Né? E, para ser eficaz, o MIP, como órgão, Fiscalizador eh, vem acompanhando isso. É, a, a doutora Zélia ressaltou aqui um, um ponto muito importante, deputada, que é essa articulação, essa atuação coordenada entre os três, eh, os três níveis do SUS: o municipal, o estadual eh, e o federal. Né? E, posteriormente a essas reuniões. Uma, uma, um caminho ele, ele é muito, muito importante ser seguido que é o monitoramento das condições de saúde físicas e mentais a médio e longo prazo da população é, o Dom Vicente colocou uma questão muito importante aqui que é a população e a comunidade também traz isso constantemente que é a população adoecida pelo extrativismo é, predatório não só e quando a gente fala de saúde, é muito importante a gente colocar aqui, deputada, que a gente tem os determinantes sociais da saúde. Né? Assim, então, se estamos falando de saúde, a saúde da população é condicionada pela alimentação, pela moradia, pelo próprio meio ambiente, pelo saneamento, pela água, trabalho, renda, é, ou seja, acesso aos bens essenciais. Tudo isso é um, são condicionantes da, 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 da saúde da população. Então, é, é nesse, nesse viés que o Ministério Público vem trabalhando. Em relação ao, ao monitoramento da exposição a metais, é muito importante que essa Casa é, também possa trabalhar conosco. É, o Ministério Público instou a Secretaria de Estado de Saúde para adotar as providências necessárias para a organização de uma rede de atenção à saúde, com ações e serviços capazes de garantir o monitoramento e acompanhamento da população exposta a a metais no estado de Minas Gerais. O SUS não tem essa rede. É, e isso, essa necessidade, ela se faz por pelo rompimento de Mariana, pelo rompimento de Brumadinho e também porque nós somos um estado minerário e um estado com extrativismo predatório. Né? E isso é, é consequencial. Então, se tem um estado que precisa dessa rede, é o estado de Minas Gerais. E essa rede, ela, é, ela pode ser feita pelo estado com articulação. Do, do Ministério da Saúde e também participação das secretarias municipais, mas não é uma rede que pode ser local, digamos assim, não é, não seria uma rede formada pelo município, mas pelo estado, ante as necessidades que já surgiram é, em Mariana, que apareceram principalmente após o estudo, a pesquisa feita pela Fiocruz e também porque somos um estado minerador, né? É, outro ponto muito importante que se a casa puder auxiliar em relação é, ao Estado é a estruturação, a melhor estruturação da vigilância, né, principalmente no que, no que se refere ao vigiar água, vigiar e vigiar solo, né, que são as vigilâncias do Estado. A saúde ela, ela, ela cuida do monitoramento da qualidade de água da saúde humana, né? A vigilância da água, mas é muito importante também que a, a essa essa correta estruturação da vigilância do ar e do solo ela ocorra pelos mesmos motivos, não só em Brumadinho, mas também em todo o Estado eh, de Minas Gerais. Outro ponto muito importante que a gente vem discutindo eh, constantemente com a Fiocruz é a preparação do município para conseguir atender essa demanda deputada de saúde principalmente na questão da assistência e dentro, especialmente em relação à saúde mental. Né? Nós estamos falando de uma população é, adoecida, né? em que as consequências disso elas são mais visíveis no âmbito da saúde mental é, e é muito importante que o município consiga pelas nossas avaliações não é somente uma questão de contratação de profissionais, mas a melhor forma de organização desses profissionais dentro do, do território. E um ponto que eu considero de vital importância, deputada, é em relação ao fortalecimento da participação comunitária no SUS. O SUS é um exemplo de participação comunitária. Ele surgiu por participação comunitária. E ele sabe como trabalhar a participação comunitária. É, e na construção dessa, dessa política em relação ao, ao, às pessoas atingidas não pode ser diferente. Né? Assim, então, o que a gente vem fazendo, primeiro no âmbito municipal, é, é fortalecer e potencializar as melhorias nos, no, no, nos, nos campos de participação social que seria a Ouvidoria do SUS e eu acho que aí os conselhos municipais de saúde, o conselho estadual de saúde também, as conferências de saúde que são os instrumentos de participação social que nós temos, e seria muito importante que esse se for sugerido grupo de trabalho, né, ou qual, qual providência similar que que saia aqui desta desta casa é, em pensar uma escuta direta do SUS nas comunidades, né? Sim, porque muitas vezes essa essa escuta qualificada dos profissionais do SUS, ela ela pode é, se reverter de forma mais, efica mais eficaz na construção daquela política em determinada comunidade, que sabemos que temos temos questões de saúde que são similares nas comunidades, mas também questões específicas. É, para que essa política possa ser construída. Então, nós esperamos aqui eh, que realmente esse, esse espaço de diálogo ele possa contribuir para fomentar essa construção da rede suja de monitoramento, protocolos da população atingida e fortalecimento da vigilância eh, no Estado. E é nesse sentido que o Ministério Público vem, vem trabalhando. Na última reunião que tivemos em, em Brumadinho, deputada, nós colocamos da importância de que, aí falando em termos de saúde, de que essa reparação seja feita dentro do SUS, e o fortalecimento do SUS ele precisa acontecer para que a comunidade possa ter a sua a sua demanda em saúde fortalecida e atingida. Então, o fortalecimento do SUS aqui é um ponto que ele não pode ser eh, esquecido. Bom, acredito que essas eram as questões que eu gostaria de colocar e fico aqui à disposição desta casa e da comunidade para os esclarecimentos necessários. Muito obrigada, deputada. Obrigada, doutora Vanessa. Muito obrigada. Pessoal, antes de passar para o Luiz Fernando, tem uma questão que eu acho que é importante a gente discutir. Eu creio que essa questão do SUS ela é importante, mas veja bem, e a empresa que causou tudo isso? Nós vamos pegar o serviço público do dinheiro público para fazer. Né? Nós estamos falando no sentido de né, como é que a empresa, com todo o seu capital, com tudo que tem, o que, é que ela vai colocar para a gente resolver o problema, né? Porque nós temos um problema de contaminação que não se encerra. com a, É um processo longo. Nós temos vidas contaminadas, de criança, de família. O que vai ser feito? Porque eu acho que assim, o Estado, nós temos um papel a cumprir, mas nós não podemos isentar empresas. Né, de um processo que ela é culpada por isso tudo. Né? E eu penso que eu estou colocando isso, pensando isso agora. Né? É fundamental assim que a gente tenha lá no local, no município, um serviço que tenha, que tenha um atendimento específico para essas famílias, né? não só receber o resultado de uma contaminação, o que fazer com isso. Mas mais o que? Isso, acho que saiu essa questão dos protocolos, né? tratar um município que é minerado, com outro que não é, como é que se trata isso tudo muito universalmente falando, entendeu? Mas é isso, desculpa aí, eu que eu fiquei. Posso? <laughs> então, Beata... desculpa então, Luísa. A deputada Beatriz é, vai fazer uma consideração. E a gente passa então para você, que está aqui também representando o secretário de saúde, para dar suas contribuições. É, bom, bom dia, deputada Leninha. Bom dia a todas as convidadas, convidados, a todos que acompanham vivem, lutam, sofrem com os impactos das mineradoras nos seus territórios. Parabenizar vossa excelência, pela realização desta necessária, importante audiência. Pedi para fazer as minhas considerações, deputada, exatamente pela última frase que vossa excelência trouxe, né? É, não podemos isentar a mineradora, mas o Estado isenta o estado de coisas que nós estamos vivendo aqui hoje de ter que dia que foi o crime, gente? 25 de janeiro de 2019. Hoje é que dia? 7 de dezembro de 2022. Até hoje, nós não temos protocolos mínimos. Nós não temos questões básicas. Eu visito escolas. Dos territórios atingidos, impactados pelas mineradoras, não apenas dos grandes crimes, dos grandes assassinatos que ela comete, mas onde tem mineradora. Eu estive recentemente em Antônio Pereira, que é um distrito de Ouro Preto. Sabe onde os meninos de uma escola, de um distrito explorado pela Vale, escovam os dentes? Na torneira, no pátio. Quando chove, eles devem escovar os dentes na chuva. Aí a Vale ofereceu um esqueminha de vôlei, que os meninos ficam 15 dias sem ter aula porque chove e não tem quadra, porque é um pedaço de cimento onde eles fazem a educação física. O nosso problema ele é estrutural, porque nós temos um estado de coisas e de instituições que validam o poder das mineradoras no Estado. E aí, depois, a gente fica lutando com cada secretaria para protocolos mínimos que prestem atenção com crianças com índice de chumbo no organismo superior ao mínimo possível. É disso que nós estamos falando. O acordo que o governo do Estado fez com a Vale. Do segundo grande crime dela, validou a mineradora no nosso Estado. Essa é a real. Porque quando ela fez o acordo bilionário, que ela disse quanto ela queria pagar. Aqui em Minas é, é, é ótimo, porque quem comete crime diz o que vai fazer para compensar, nos termos da criminosa, quando a criminosa quer fazer. Então, depois da validação desse grande acordo, que os atingidos não participaram, que os territórios não foram escutados, que os problemas das comunidades não estão retratados no grande acordo, um acordo, deputado, é que prevê que o dinheiro, o, o, o acordo não prevê, mas a prática será essa. O dinheiro que será investido nos hospitais regionais com dinheiro do crime da Vale, depois vai ser privatizado. Anotem. Porque esse é o esquema que está em curso. Vão construir hospitais regionais num suposto grande acordo para cuidar da saúde que não será SUS. Então, enquanto a gente discute aqui as questões básicas que deveriam estar, ter sido respondidas há muito tempo, o Estado empodera e valida. A atuação das mineradoras no nosso estado. Por isso, elas desrespeitam e por isso elas ignoram realidades cruéis vividas todo dia. Nós estamos em dezembro. Chove aqui na região metropolitana todo dia. Como é que vocês acham que vai ser o janeiro nesses territórios? Desculpa, não é um assunto da saúde, mas eu, é a mania de professor, a gente fala o todo. Professor alfabetizador, a gente olha o todo. Como é que vai ser janeiro lá em Mário Campos? Como é que vai ser em janeiro em São Joaquim de Bicas? Como é que vai ser em janeiro nos territórios que sequer a reparação das últimas enchentes e dos territórios completamente assolados pela lama tóxica foi feito. Nada. Porque é isso que nós vamos enfrentar daqui a pouco. Aí, Zélia, de fato, é da saúde. Porque o que está acontecendo vai piorar e novas situações de adoecimento vão acontecer. Os adolescentes nas escolas pedindo socorro, deputada Leni. A depressão, a falta de perspectiva, a falta do mínimo. O luto permanente que ninguém cuida desse luto. Quantas vezes a vereadora Samanta fez a discussão da necessidade de ter atendimento psicológico, psiquiátrico? Nós fizemos essa discussão em Mário Campos? Tem, não tem. É uma mend... A gente fica com pires na mão, a gente fica provando centenas de requerimento para ver se dá um sinal de vida. Gente, olha aqui, ó, o menino está morrendo, os meninos estão adoecidos. A gente vai na, nas cidades aqui da região metropolitana, todo mundo com problema na pele, todo mundo coçando, todo mundo desencantado. Todo mundo doente, enquanto a Vale assina, daqui a pouco, o segundo grande acordo bilionário sobre a, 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 sob a guarda do sistema judiciário brasileiro, né? porque aí ficou maior. Quantos bilhões dessa vez? Nos termos da Vale, que não foi feito antes, pessoal, porque era período eleitoral. Agora o período eleitoral passou. Crime cometido sem reparação às pessoas nos seus territórios, mas o Estado vai passar os próximos quatro anos com receita extraordinária. Resultado das mortes, as pessoas que morreram em função dos crimes cometidos pelas mineradoras. Então acho que o debate é essencial, deputada. Eu deixo um alerta é, para a Secretaria de Saúde, né? Que acredito que tem o seu empenho, as instituições que vão validando. Na hora da mineradora pagar a calção em relação à segurança de barragem, o que, é que o Ministério Público fez? Negociou prazo, pessoal. Então, para que eu vou cumprir prazo se na hora de eu ser cobrada desse prazo, alguém vai me proteger? É um ciclo é um ciclo de morte que a gente vive nesse estado permanente. Para que, que a mineradora vai querer zelar por algo preventivo se o, que é, o preço que ela paga do crime que ela comete está de boa, está possível, na, no, no cofre dela está barato. Eu ouso dizer que para vale está barato. Para vale para as mineradoras e para a turma da Fieng que defende isso, está barato o que elas pagam. E a gente fica aqui tentando compreender como é que uma criança é chumbo, né? Com chumbo no organismo, porque essas discussões, elas, elas não começaram agora, não. Vocês estão um ano inteiro. Vocês estão desde o crime, não é? Os estudos não são do início do ano. Nós estamos em dezembro. E se em dezembro a necessidade da audiência pública permaneceu, é porque o problema não foi resolvido ao longo do ano. Não se, não se fez o que se deveria fazer ao longo do ano. Eu, eu fico impactada que nós estamos terminando essa legislatura eu vou terminar a minha fala, deputada, que eu já estou me estendendo e é desrespeitoso. É, como é que as pessoas vêm aqui pedindo o mínimo? Reunião, diálogo. Eu acompanhei uma escola no distrito de Brumadinho, que os pais estavam em pânico de levar seus filhos para a escola em função da possibilidade de rompimento de uma barragem. Porque ninguém mais acredita nos próprias, é, nas, nas próprias manchas que a própria mineradora diz que vai impactar, porque nós vimos o que aconteceu com 272 pessoas assassinadas. O que a Prefeitura de Brumadinho faz? A Prefeitura de Brumadinho criminalizou os pais. Não protegeu a comunidade, gente. Que, que ordem é essa que os, os agentes políticos públicos não protegem o seu povo, protegem o interesse da mineradora? E, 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 e tal foi que a situação gerou um processo: foi o Judiciário, o Ministério Público e os pais criminalizados. E demorou quase um ano inteiro para que o mínimo pudesse ser dito e resolvido. Então, acho que a gente tem que se esforçar mais. Aí eu faço um pedido às autoridades públicas presentes aqui nessa audiência. A gente tem que se esforçar mais para reunir com as pessoas. Eu não entendo o pânico que se tem de reunir com o povo, porque existe um pânico. Precisa de um estudo, Zé. Quem sabe a Fiocruz fazer esse estudo para a gente? A dificuldade que eles têm de reunir, porque tem problema. Então não adianta se criminalizar o pai, a mãe que não quer que seu filho fique num lugar que possa ser ser engolido por, o, por outra por outra mar de lama. Aí não conversa. Então, acho que esse é um alerta importante. Precisa ter protocolos, vou ficar com uma palavra adequada, de reunião. Quem tem que dizer o que o serviço público tem que fazer é a população atingida. Quem está dizendo que o serviço público tem que fazer é a mineradora. A mineradora, através da FIENG, está dentro da SEMAD fazendo revisão da legislação ambiental para favorecer quem? não é não é o território não é a população então nós estamos numa terra devastada por interesses de mineradores e esse ciclo tem que ser interrompido então parabéns deputada pela por essa audiência parabéns a todos os convidados que trouxeram as suas perspectivas E acho que a gente precisa Permanentemente, né, continuar essa rotina de denúncias que nós fazemos aqui no parlamento e de responsabilização das mineradoras. Mas eu vou deixar o um alerta. Todo, toda vez que tem gente fazendo negociação que atende aos interesses das mineradoras, como o primeiro grande acordo, e o segundo grande acordo que está em curso, vocês estão empoderando a mineradora. Ela passa a cada vez mais, sequer achar necessário, olhar. Para baixo, porque é assim que ela nos vê, é assim que ela vê os territórios onde ela atua, ela olha de cima. Então, ela está sendo empoderada a não olhar mais. Isso fica um alerta a todo mundo que assinou o primeiro grande acordo da Vale, porque as questões se tornaram muito mais difíceis depois desse acordão. E o dinheiro está sendo utilizado, primeiro, para manter o cofre do governo tranquilo. Passou aí quatro anos tranquilo, de boa, porque tem receita extraordinária. Mas quatro anos de mais receita extraordinária. E o povo pagando uma conta altíssima, com a vida. Nós estamos na comissão de saúde, nós estamos discutindo que as pessoas estão tendo dificuldades de viver com os crimes das mineradoras. Deixo meu abraço, compromisso de luta no enfrentamento a, essa, a esse poder de morte que as mineradoras fazem aqui no nosso estado. Obrigada, deputada. E gratidão a todos que fazem a luta. Obrigada, Bia. Muito obrigada. Nós vamos ouvir então Luiz Fernando Prado de Miranda, especialista em política pública e gestão governamental, da Coordenação de Ações Reparatórias, aqui representando o Secretário de Estado de Saúde, o Fábio Bacherini. É, obrigado, Deputada. É, quero agradecer à Deputada Leninha pela proposição dessa dessa audiência. Eu acho que quanto mais espaços de debate, de escuta, a gente cria de participação. É, a gente vai enriquecer nesse processo. Então, quero começar agradecendo a senhora pelo convite é, e, como feito anteriormente também pelos colegas, eu quero cumprimentar e me solidarizar com as vítimas, é, com as 272 vítimas, né, e seus familiares e as pessoas atingidas é, por esse desastre ocorrido no município de Brumadinho. É, Deputado, eu havia preparado uma, uma apresentação. A gente até mandou, não sei se seria viável de projetá-la, se não foi, eu posso falar também, mas caso seja, bom, eu posso eu posso ir falando aqui. Se for, se conseguirem é, projetar, tá, se quiser, eu tenho ela em, em um pendrive aqui também, mas é, eu acho que é possível de falar sem ela só facilita visualmente, né? É, bom, então, como feito, né, eu acho que o motivo de estarmos todos aqui, infelizmente, é esse desastre ocorrido em 2019, é, e que gerou uma série de impactos socioeconômicos, ambientais e de saúde no município de Brumadinho e toda a Bacia do Paraopeba. É, como bem explanado aqui pelas colegas, é, pela Zélia, pela doutora Vanessa, é, esse processo de reparação em saúde ele é um processo complexo e muito difícil. Então, é, eu acho que é importante a gente reconhecer né, que existem avanços que foram realizados no território, mas existem, sem dúvidas, muitos desafios pela frente e desafios em que a gente conta com o apoio e participação de todos os atores do SUS, inclusive com a participação da população, das assessorias técnicas. Né? É, a Isis apresentou aqui um, um resultado interessante de um estudo realizado, pela assessoria técnica. É, então, a gente precisa de uma participação ativa de todos esses atores para encontrar soluções e ficamos felizes também né, que a Assembleia seja um desses atores que é, nos convidou a pensar e colaborar conjuntamente. É, a gente acredita né, que esse processo de reparação em saúde. Ele demanda sim investimento de recursos, investimento de recursos que devem vir das empresas poluidoras, e em certa medida, né, para além dessa questão do investimento dos recursos, a gente precisa reorganizar o serviço. A doutora Vanessa citou esse exemplo. Por vezes, nem sempre o problema é recurso, embora também seja. né? É, mas por vezes, a gente precisa pensar em soluções alternativas e diferentes daquelas que a gente tem postas até o momento, e esse é o nosso grande desafio: é, pensar em soluções alternativas dentro do Sistema Único de Saúde, ainda que com recursos aportados pelas empresas, mas é, a nossa crença é de que todas as soluções a serem desenvolvidas devem ser desenvolvidas dentro do Sistema Único de Saúde. E elas perpassam pelo fortalecimento do SUS, é, como mencionei, né, com recursos também aportados pelas empresas. É, como já mencionado aqui, né, é, em 2021 foi celebrado um acordo entre estados de Minas Gerais, Ministério Público Federal, Ministério Público Estadual, Defensoria Pública e AVAL que é, propôs um processo de reparação, reparação socioeconômica, socioambiental. E eu queria, a nível de transparência também, falar sobre os projetos em saúde que estão sendo desenvolvidos. No município de Brumadinho e na bacia do Paraopeba. Eu acho que é importante que a população tenha conhecimento, que os parlamentares aqui presentes, nem né, as parlamentares aqui presentes, tenham conhecimento, e que a gente possa aprimorar o desenvolvimento desses projetos, que a gente possa propor novos projetos, como tem sido feito. Né? A gente tem, sempre que possível, ouvido as demandas da população, de todos os atores que estão envolvidos nesse processo de reparação, para ajustar esses projetos e, quando necessário, para também executar novas ações em saúde. Como vou mencionar aqui algumas delas que foram desenvolvidas a partir desse estudo da Fiocruz. É, bom, a gente tem então hoje é, ações que a gente pode falar em relação à vigilância em saúde ambiental vigilância em saúde no geral, sobretudo em vigilância em saúde, e também ações de assistência à saúde que estão sendo desenvolvidas no território atingido pelo rompimento das barragens. É, a primeira delas, e eu acho que isso é muito importante da gente falar, porque o estudo da Fiocruz, ele se soma a isso, são os estudos de avaliação de risco à saúde humana. É, nossa colega da apresentou, né, os estudos desenvolvidos pela pela assessoria é, e esse estudo ele vem sendo desenvolvido pelo Estado, ele abrange toda a bacia do Paraupeba. Ele tem por objetivo é, identificar essa exposição aos contaminantes de interesse. Então, esse estudo da Fiocruz, o estudo da Idas, ele é um subsídio muito importante para isso, para que, que seja investigada essa situação. E ele é um estudo que ele parte de um processo de levantamento de preocupações da comunidade muito extenso, que já se iniciou no município de Brumadinho, né? já tinha se iniciado em outros municípios da Bacia do Paraopeba também, e é, mais recentemente iniciou-se no município de Brumadinho. Então a gente já fez algumas reuniões com as lideranças da comunidade já fizemos algumas reuniões com as comunidades ainda não finalizamos né, é, o, essa, essa execução dessa, desse levantamento de preocupações da comunidade porque o nosso objetivo é entender quais são as preocupações em saúde das comunidades atingidas, para, a partir disso, fazer um processo de investigação e responder a todas essas preocupações. Responder, seja né, identificando que não existe ali um risco à saúde humana ou, quando existente, um risco de tomar ações em saúde que possam reparar esses riscos. Então, aproveito a oportunidade né, das representações que temos aqui presentes é, das comunidades atingidas para é, reforçar a necessidade do engajamento e da participação ativa das comunidades atingidas nessas reuniões, é muito importante para a gente é, acompanhar e ouvir as populações atingidas, né, para que esse estudo possa ter os seus resultados mais fidedignos possíveis aquilo que hoje incomoda e preocupa a população, que a gente sabe que são muitas preocupações no Brumadinho, em Brumadinho e no restante dos municípios atingidos. Esse estudo né, é. Ele é é um estudo previsto, foi incorporado pelo acordo judicial. A Secretaria de Saúde e os órgãos ambientais dão as diretrizes técnicas para a execução desse estudo. E os seus resultados, então, somados a esses vários outros estudos que estão sendo realizados, vão ser muito importantes é, para a reorganização do serviço de saúde, que é constante. Né? A gente está falando aí. É, dos efeitos do rompimento da barragem, eles não ocorrem. Como a, acho que Zélia mencionou isso, né? não é só ali no dia que ocorre o evento. Esses efeitos eles se perduram por muitos anos. E o nosso grande desafio é como coordenar isso ao longo dos anos, até porque a gente vai ter uma modificação desses efeitos e das ações em saúde que são necessárias para reparar os danos à saúde da população. Além disso, né, é executado um monitoramento da qualidade da água para consumo humano em diversos municípios da Bacia do Paraupeba, desde 2019, nos sistemas de abastecimento individuais e coletivos. É, a partir desses resultados né, de coleta de análise de metais é, e de parâmetros físico-químicos e biológicos, a gente então é, prevê que sejam instalados pela Vale sistemas de, sistemas de tratamento de água. É, e também que sejam fornecidas água né é, para essas populações dentro dos parâmetros identificados dentro dos critérios identificados para aqueles parâmetros que estejam acima dos valores de referência e bom esses projetos são projetos de vigilância em saúde e eu acho que a maior demanda da nossa população normalmente é para assistência né é, as pessoas elas querem procurar o serviço de saúde serem bem atendidas e pensando nisso, é, o projeto ele prevê uma, o projeto não, perdão, o acordo ele prevê uma série de projetos em saúde. Alguns desses projetos foram submetidos à consulta popular. Então as populações dos municípios atingidos puderam é, contribuir dando sua o seu voto de quais eram os projetos prioritários. Mas para além desses projetos que foram submetidos à consulta popular, quatro projetos em saúde foram determinados como projetos, digamos, prioritários a serem executados em caráter é, prévio. Então independente da consulta popular esses projetos eles é, foram determinados de serem executados e esses projetos neles né, são executados na vacina para o peba a gente tem projetos específicos para Brumadinho é, e por que, que isso é tão importante porque como eu mencionei lá atrás né é, qualquer ação em saúde passa pelo fortalecimento do SUS então independente do resultado de qualquer estudo de qualquer achado a gente já sabe né que o fato de você ter um evento dessa magnitude gera uma, uma sobrecarga no sistema de saúde, que precisa se organizar para poder atender essa população, é, como eu falei, né, no longo prazo e também é, desde que esse, esse acordo foi celebrado. É, então, de todos os, todos os especialistas que a gente já conversou até hoje, a partir dos resultados da Fiocruz, o que todos nos orientam é. A porta de entrada é a atenção primária à saúde. E é muito importante, então, né, é, que a gente tenha um sistema único de saúde forte para poder acolher essas demandas da população, que não está apenas na exposição aos contaminantes químicos. Acho que os colegas aqui falaram bem isso. Né? A gente tem uma demanda, por exemplo, relacionada à saúde mental, que não está necessariamente vinculada aos contaminantes químicos e que vai bater na porta do sistema único de saúde. E é por isso que o sistema único de saúde precisa estar preparado para isso. Então, a gente tem projetos de fortalecimento da atenção primária à saúde, que repassa recursos para os municípios, para os próprios municípios né, é, promoverem um o incremento temporário de pessoal, de estrutura, de adequação das unidades de saúde para atenderem as populações atingidas. A gente tem o Promove Minas, que é um projeto para incremento sobretudo nas ações de promoção à saúde. Quando a gente fala sobre saúde mental, né, e a gente sabe que existe, sim, o um impacto à saúde mental dessa população do município de Brumadinho da Bacia do Paraupeba, a gente pensa muito em psicólogo e psiquiatra, né, em contratar esses profissionais que são de fato muito importantes, né, e que precisam estar previstos aqui dentro dos nossos projetos. Mas a gente precisa pensar nisso de uma forma mais ampliada. A gente precisa pensar nas ações de promoção à saúde, né, é, antes da pessoa procurar o serviço de saúde por um adoecimento mental. O ideal é que ela nem precise procurar isso, né, que a gente cuide disso lá atrás. E esse projeto, então, promove Minas, que não é só voltado para a saúde mental, é né, óbvio, é um projeto de promoção à saúde integral. É, que repassa recurso também para a execução dos municípios para esse incremento temporário, eu acho que é uma ação muito importante para que a gente consiga é, olhar para a saúde de forma, de fato, integral, né? e não só para a saúde mental, olhando lá para o psicólogo, para o psiquiatra, que tem a sua devida importância também. E a gente tem, né, como eu falei, que a gente tem essa devida importância, nós temos também o projeto de fortalecimento da rede de atenção psicossocial. Os municípios da bacia do Paraupeba, que fazem parte desse projeto, da rede de atenção psicossocial, foram incorporados a esse projeto para a gente qualificar a oferta de serviço de saúde mental para as populações adstritas a esses municípios hoje, em todas as suas necessidades. E, por fim, um último projeto, que é a estruturação das salas de urgência. Esses proje esse projeto já concluído nos municípios que estavam aptos a recebê-lo, que previa a entrega de eh, equipamentos para a estruturação de uma sala de urgência: 37 itens, entre equipamentos, mobílias, etc., eh, para tratar né, e para acompanhar os casos aí específicos eh, que são encaminhados para esse tipo de serviço quadros agudos, eh, de natureza clínica, cirúrgica e traumática. É, então, esses são alguns dos projetos. Os outros projetos que eu falei, os planos de trabalho foram submetidos pelos municípios, esses planos de trabalho já foram avaliados e aprovados pela Secretaria de Estado de Saúde, é, já tiveram ordem de início pelos comprometentes e já foram encaminhados ao juízo para que os recursos sejam repassados aos municípios. Além disso, né, desses projetos que eu falei, que foram os projetos que entraram no fluxo específico, a gente tem os projetos da consulta popular, que eu mencionei aqui previamente. Desses projetos, né, foram selecionadas 85 iniciativas para serem executadas na bacia do e 27 iniciativas exclusivas para o município de Brumadinho. A gente sabe que o tema da saúde é tão sensível porque ele foi extremamente priorizado. A população pediu muito né, para que fossem executados projetos em saúde. Então, desses projetos da Bacia do Paraopeba, mais de 30% são da área da saúde. E dos projetos do município de Brumadinho, a gente tem um termo de pactuação de atos que prevê o repasse de recursos para o município de Brumadinho para a contratação de profissionais em saúde e um projeto de fortalecimento do complexo hospitalar de Brumadinho. É que a gente tem lá no complexo hospitalar, né, oferta de serviços de especialidade, de urgência e emergência, então um aporte de recursos para é, qualificar a oferta desse serviço. Dentro do, do acordo, né, para finalizar aqui essa parte do acordo, a gente tem ainda projetos, né, a construção dos hospitais regionais, construção e equipagem dos hospitais regionais, a construção da biofábrica Wolbachia, que prevê, né, é, a produção de mosquitos com a bactéria Wolbachia que permitem o controle de arboviroses. Entendo eu que isso é, está bastante de acordo com o que foi apresentado pela colega aí, de um aumento, da nossa colega da EDAS, né? é, de um aumento dos casos de dengue no município de Brumadinho. É, a gente sabe da sazonalidade né, das epidemias de dengue, e a gente sabe também que é, esse é um projeto que tem um potencial muito grande de apoiar no controle de arbovirosa no estado de Minas Gerais e, sobretudo, nos municípios atingidos. Além disso, é a reestruturação do laboratório da FUNED, a gente está falando muito aqui sobre exames, né? É, Para o poder público assumir esses exames, a gente precisa de uma rede laboratorial muito bem equipada. E também o Centro Mineiro de Controle de Doenças e Vigilância em Saúde. É, bom, é, essas são as ações que estão previstas no Acordo Judicial. E eu acho que é importante a gente falar que, para além dessas ações, a partir dos resultados da Fiocruz, a Secretaria de Estado de Saúde tem se mobilizado e participado ativamente das discussões né, para as quais nós fomos provocados. Então, esses projetos eles ocorrem de forma independente, a gente sabe que não necessariamente, né? É, muitas vezes um projeto de assistência em saúde, ele conversa com um projeto de vigilância em saúde, e a partir dessa preocupação, é, que a Secretaria de Estado percebeu uma necessidade de promover a integração e articulação desses projetos. Então, a gente tem feito encontros virtuais com todos os municípios da Bacia do Paraupeba, a fim de orientar e qualificar o processo de reparação em saúde. Já foram feitos dois encontros, um sobre reparação integral à saúde, a gente fez também um encontro sobre reparação na atenção primária à saúde. Já temos agendado um encontro para para o município de Brumadinho falar sobre a sua experiência na reparação em saúde. E a Secretaria de Estado de Saúde tem visitado os municípios atingidos da Bacia do Paraopeba para conversar com esses municípios, para entender a realidade local e para apoiar na organização de serviços. A gente já realizou 11 visitas, ainda faltam 15 municípios a serem visitados, e a ideia é que a gente faça isso nos próximos meses. Bom, é, eu acho importante a gente salientar que, esse processo, depois do estudo da Fiocruz, foi um processo bastante imersivo. A Zélia, quando a gente encontrou aqui no começo, ela falou que a gente tem se encontrado bastante, né, Zélia? E se eu for contar das vezes que a gente encontrou com a secretária Municipal de Saúde de Brumadinho, então. Esse número extrapola muito mais. E é importante a gente dar clareza para vocês disso, tá, gente? Esses estudos, esses resultados, esses estudos estão sendo discutidos, inclusive com a população. Nós já tivemos dois seminários né, do programa de saúde de Brumadinho organizados pela Fiocruz. A gente sabe que isso precisa ser aperfeiçoado, que a gente precisa escutar cada vez mais a população, construir isso em conjunto com vocês. A doutora Vanessa, no último seminário, orientou que a, popula que a população procure a ouvidoria do SUS, que é um canal adequado para trazer as queixas de saúde de vocês e para que isso seja tratado de forma adequada. A gente tem os conselhos, o Conselho Municipal de Saúde de Brumadinho, e todos os municípios têm conselhos municipais de saúde, que é o espaço que está mais aberto né, e é o espaço que dentro do Sistema Único de Saúde já está vocacionado é, para a para participação popular. Fizemos mais de 20 reuniões com a Secretaria de Saúde de Brumadinho, fizemos oficina de vigilância de saúde ambiental organizada pelo Ministério da Saúde. É, painéis de especialistas sobre o tema de exposição aos contaminantes químicos. Para fechar, né, é, e aí no começo, a deputada Leninha comentou que seria importante que a gente saísse daqui é, com respostas e com encaminhamentos. Eu acho que é importante dar clareza, né, assim, para além dessas ações que eu falei, do que está sendo feito com base nos resultados do estudo da Fiocruz. Então, a gente expandiu é, os pontos de monitoramento da água para consumo humano no município de 13 para 51 pontos. É, a gente iniciou na secretaria a contratação de exames laboratoriais para a dosagem de metais, para que possa ser feita essa repetição dos exames conforme orientado dentro do estudo da Fiocruz. Foi um desafio, a gente conseguiu isso junto com a faculdade de farmácia da UFMG, estamos nesse processo de contratação. É, estamos né, fazendo a proposição de ações de educação e saúde sobre a exposição aos contaminantes químicos, para que essas reclamações que apareceram aqui, né, de levar o filho até o serviço de saúde, o médico não saber o que fazer, que a gente possa sanar isso. Nosso objetivo é que o sistema de saúde esteja preparado para lidar com essas questões. Hoje, infelizmente, não está, então a gente entende essa necessidade de capacitar o sistema para isso. E a gente tem apoiado o município de Brumadinho também, né? No processo de revisão do projeto de exposição, o município está entendendo que a maior questão é o transtorno do estresse pós-traumático e a Secretaria de Estado de Saúde tem apoiado nisso. Como que a gente consegue reorganizar o serviço de saúde voltado para isso? E estamos construindo também com o município o um plano de ação é, de vigilância em saúde ambiental, considerando todos esses achados que foram ditos aqui. Né? A gente tem recebido um conjunto imenso de informações e organizar essas informações para tomada de ações em saúde também é bastante desafiador. Então é isso, eu acho que esse processo de reparação em saúde, né, ele demanda diversas ações. Eu mencionei aqui algumas delas, eu sei que muitas delas ainda precisam ser aprimoradas, temos muitas coisas para desenvolver à frente. Eu acho que a gente precisa se articular com as outras políticas sociais, não há dúvida sobre isso. E eu espero, né, que assim como tivemos esse espaço hoje aqui, a gente tenha outros espaços como como temos tido com a Fiocruz. A Secretaria de Saúde permanece à disposição. É, para quaisquer demandas que sejam relacionadas a esse processo de reparação no município de Brumadinho, na Bacia do Paraupe. Então, agradeço pela oportunidade de compartilhar isso. permaneça à disposição aqui fora daqui também é, para eventuais demandas que surgirem. Obrigada ao Luiz Fernando. Muito obrigada. Nós vamos, estamos para o encaminhamento de encerramento dessa audiência, nós vamos ouvir algumas pessoas que se inscreveram e, e a ideia é que sejam três minutos... E que a gente possa também, ao falar no microfone, por favor, falar o nome completo para registro aqui da TV Assembleia. Primeiro o Vander Gilvander, três minutos. Depois a Samanta. Depois a Marilene Abdala e Paré. Beleza. Obrigado, deputada Leninha. Olha, é, eu estou para lá de indignado. E quero ampliar os. Os companheiros e as companheiras que falaram aí da gravidade da situação. Né? É, a Constituição brasileira prescreve direito à saúde. O Evangelho de Jesus Cristo diz: Jesus, ainda, eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância. E para ter vida, tem que ter condições objetivas, materiais e ambientais que gerem a saúde. E eu recordo que no início da guerra da Rússia lá em cima da Ucrânia, a mídia soltou uma cena, um comboio de 80 quilômetros de tanques de guerra da Rússia que estavam se aproximando da capital da Ucrânia, lá em Kiev. Por ironia da história, Alexandre, no mesmo dia, Dom Vicente e eu pegamos o um carro aqui em Belo Horizonte e gastamos três horas para ir de Belo Horizonte. Até a retomada indígena Chucuru-Cariri, lá em Brumadinho, por quê? Tivemos que ultrapassar um comboio de mais de 600 tanques de guerra que nós encontramos nas rodovias de Belo Horizonte a Brumadinho. Quais que eram esses tanques de guerra? As carretas, mais de 600 carretas de mineração. Da mineradora Vale e das outras mineradoras acopladas aí. Eu, Frei Gilvander, junto com o nosso irmão Alexandre, pela Comissão Pastoral da Terra, não temos mais dúvida, não. Todo caminhão, toda carreta de mineração, toda reta escavadeira é um tanque de guerra. A mineradora vale está fazendo guerra, guerra fratricida contra a mãe terra, contra a irmã água, contra os povos, contra todos os seres vivos. É, da natureza, a mineração em Minas Gerais se tornou um dragão do apocalipse. Então eu assino embaixo quando a deputada Beatriz ali e a deputada Leninha fó, o negócio é mais sério. Então nós não podemos pedir apenas o um mínimo. Embora sabemos nós estamos aqui numa comissão de saúde, mas se a pessoa está no meio todo que gera doença que causa doença, não vamos conquistar. Então, é óbvio que a gente tem que conseguir essa melhoria de SUS aí, da, da vigilância e tudo, mas a primeira coisa que a rede de saúde tem que dizer em, em Brumadinho, na região, é dizer assim: ó, alto lá, tem que cancelar várias licenças de mineração, porque, deputada Leninha, ah, o crime. Não só aconteceu, ele é continuado e não é só continuado, não. O está continuado e se ampliando e se ampliando de numa progressão geométrica. Um exemplo aqui, ó, sepultaram vivo 272 irmãos nossos. Dois anos depois, outro trabalhador, Júlio César, foi sepultado vivo lá na mina de Capão, é, lá em Corre do Feijão. Depois eu já ouvi várias vezes nesses quatro anos, promotora. São mais de 150 irmãos e irmãs nossas que suicidaram em Brumadinho e na bacia do Rio Doce. Nós vamos esperar que mais 300, 500 pessoas suicidam? Né? Então, para encerrar aqui, eu queria colocar como requerimento, querida deputada Leninha e a gratidão por ter chamado essa avaliação aqui. Que a Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa de Minas recomende a suspensão de várias licenças ambientais da mineradora Vale e de outras mineradoras que estão fazendo guerra na região metropolitana. E que a gente lute para conquistar o quanto antes mineração zero. Mineração zero na região metropolitana de Belo Horizonte. Tem que fazer uma escolha. Não dá. Eu citei aqui os 600 carretas de mineração, eu giro todos os dias em BH, região metropolitana, a gente vê com os nossos olhos, aumentando a cada dia, é carretas e mais carretas de mineração, é ampliando é, terminais de mineração. Então, eu queria é, sugerir nessa linha que a gente exigisse um compromisso aqui da Comissão é, de Saúde, da querida Assembleia Legislativa de Minas Gerais, recomendar, né? suspensão de várias licenças, porque, senão daqui a pouco, seis meses, um ano, três anos, nós vamos estar dizendo ah, morreram mais, morreram mais, morreram mais, enquanto a mineradora, essa coisa satânica e diabólica, né? fora a mineração devastadora da região metropolitana. Muito obrigado. Obrigada, e Nós vamos ouvir a vereadora Samanta falar o nome completo. Bom Boa tarde já, né? boa tarde a todos os presentes. Meu nome é Samanta François Bleme Carneiro, sou vereadora na cidade de Mário Campos. Gostaria de cumprimentar a deputada Leninha e agradecê-la por esse espaço tão importante para os atingidos. Em nome da deputada, eu cumprimento o restante da mesa. Presto a minha solidariedade às 272 joias... É, e também presto meu respeito a todos os atingidos que desde o dia 25 de janeiro vem lutando para ter os seus direitos garantidos. Vou falar na minha pessoa. Porque eu moro a 140 metros do rio Paraupeba, mas na enchente de janeiro, só o telhado da minha casa ficou de fora. Então eu acredito que a minha fala representa a minha cidade e representa também a bacia do Paraupeba. Quando esse estudo da Fiocruz, que é pauta desse debate, foi feito, havia-se uma falácia de que o restante da bacia do Paraupeba não havia sido atingida, ela não tinha tido contato com a lama. Essa realidade mudou em janeiro deste ano, quando o Rio Paraopeba transbordou e levou os rejeitos da mineração para dentro dos nossos quintais. Hoje, as famílias sobrevivem com 60, 70 centímetros de material ainda no seu quintal. Recentemente, foi, foi feito um taque onde que a Vale se comprometeu a limpar, mas não limpa todo o leito do Rio Paraopeba. Então, nós estamos lá. Quando o representante do estado traz o, o acordo, ele é muito bonito, senhor, no papel, mas na prática ele não está sendo efetivo para nós. Não adianta falar que vai ajudar a saúde quando os municípios não conseguem bancar o salário digno para os médicos do ESF, que é o primeiro atendimento que nós temos. Não adianta equipar postos de saúde quando nós atingidos ao termos de arreias crônicas somos tratados no posto de saúde como virose. não adianta. tá tudo muito bonito, mas nós estamos falando dos nossos filhos. A, a contaminação que já foi vista em brumadinho ela pode ser vista também em toda a bacia. Inclusive deixo aqui um requerimento a esta casa e um pedido ao Fio Cruz estenda este, este estudo também para a bacia do Paraupeba. Porque hoje nós, mães, pais, nós estamos vendo os nossos filhos apresentar problemas de saúde que o posto de saúde não está conseguindo sanar. É idas e idas e idas. E, gente, nós estamos falando dos nossos filhos. Eu coloquei o pé na lama para limpar a minha casa, mas eu deixei meus filhos de fora, como milhares de pais ao longo da bacia do Paraupeba. Mas depois nós trouxemos os nossos filhos para brincar naqueles quintais que estão lá, cheios de contaminação. Ao final do dia, nossos filhos têm tosse, nossos filhos têm coceira no corpo, que são tratadas simplesmente como uma dermatite. Não dá mais para ser desse jeito. Então eu trago aqui, em nome da, da bacia, um pedido de socorro também para a bacia. E eu tenho certeza, deputada, que a senhora vai manter este olhar também. Muito obrigada. Obrigada, Samantha. Vamos ouvir a Marilene. Boa tarde a todos e todas. Eu gostaria, primeiramente, de agradecer pela oportunidade e o meu nome é Marilei. Eu sou do Shopping da Minhoca, Não. da cidade de Caetanópolis, e eu sou da Comissão de Atingidos do Shopping da Minhoca, faço parte do Grupo Rede e do Paralpeba Participa. E estou aqui para pedir encarecidamente, para que, se possível, pedir para o FMG, que ele, da chamada 3, nós do grupo do Shopping da Minhoca fomos excluídos da chamada 3. E, e lá, porque eles falam que a gente está longe do leito do rio. Realmente, a gente está longe do leito do rio. Mas a doença não é só de pele, não é só de chumbo. A doença psicológica é demais. Eu falo, por, vou te dar um exemplo meu, que eu fazia tratamento de coluna. Antes do rompimento. Em, em janeiro de, do, de 2019, o meu médico me pediu um exame que eu consegui fazer o exame em outubro, porque não vendia nada, eu ia pagar com o que? Hoje agravou. A, a coluna foi agravando, passou para o quadril e hoje eu uso amuleta. Eu usava duas, graças a Deus eu estou usando uma só no momento. Mas e o problema psicológico? Eu não fazia tratamento mais psiquiátrico, tive que voltar, não só eu como muitas pessoas de lá. Em menos de seis meses do meio desse ano, quando começou a pagar a transferência de renda para o shopping da minhoca, nós perdemos três pessoas de depressão. Eles não conseguiram nem receber, de tanto esperar, de tanto lutar, para ter para ser reconhecido. Hoje nós somos reconhecidos, nós somos considerados como comunidades tradicionais, porque vamos completar 100 anos de atividade com o trabalho do Miocuçu. E eu gostaria muito de pedir para a Fiocruz, se possível. Olhar com bastante carinho para a bacia inteira do Paraupeba, fazer um trabalho com a gente, porque a Vale fala que não tem rejeito. Se, que, o que eles trabalham lá, eu estive na devolutiva da Vale, o que eles trabalham não tem contaminação. Se não tem contaminação, por que, que Brumadinho está contaminado? E falou que não, o rejeito não desceu. Se o rejeito não desceu, como é que ele está lá no Retiro Baixo? Que não existe rejeito, existe lama, existe rejeito. Que a partir de quando a gente coloca o rejeito dentro do de um vidro coloca a nossa terra a terra a água passa e o rejeito a água não passa nós temos isso lá e como que não tem contaminação o rapaz perguntou a água corre para onde para cima ou para baixo eles foi falar assim para baixo não a água corre para cima porque se não desceu para contaminar como que vai estar contaminado? Então, ela vai para cima. Muito obrigada pelo apoio. Obrigada, Marilene. Deixa eu me ver aqui. Nós estamos falando que o próximo nome é Abdala, Fortuna de Minas. Boa tarde a todos e a todas. A Marileia, minha companheira, acabou me contemplando. Mas eu gostaria de colocar aqui e agradecer a oportunidade. Parabenizar a iniciativa da deputada Leninha e a todos que estão compondo a mesa. Parabenizar os aos especialistas que concluíram os estudos que nos balizaram para poder estarmos aqui e apresentar aqui para vocês essa reivindicação de que o estudo seja ampliado para toda a bacia, né? Eu acho que a gente já está muito claro para todos aqui que se os resultados depois de tanto tempo Estão sendo consolidadas pelos estudos. A gente não há de esperar as outras comunidades que estão um pouco abaixo. A fortuna de Minas está a mais ou menos 100 quilômetros. Onde a gente tem os estudos das nossas ATIs, que é a nossa ATI à que indica que tem contaminação, sim. Então, a, é muito estranho né, a gente verificar que a Vale, como foi muito bem dito pela a deputada. Beatriz, ela, ela, ela está despachando, vamos dizer assim, porque ela está nos territórios, dando a, a, as devolutivas, dizendo que não tem nenhuma contaminação. Isso é, é muito preocupante, porque gera um conflito muito grande entre o que as nossas ATIs trazem para a gente estudos, que são balizados por pessoas de muita credibilidade. E ela apresenta um resultado. De maneira muito maldosa, é, dizendo que não tem nenhum rejeito. É até interessante, dizendo que o minério apenas tem cristais e ferro. E na área de mineração não tem, não tem nenhum tipo de contaminação. Então, nós gostaríamos muito que a Assembleia, através da Comissão de Saúde e outras comissões, estivesse atenta a esse, esse comportamento da Vale a Ré, que está indo aos territórios. É, o Ministério Público está aqui presente. Né? Seria muito interessante também saber como que a Vale pode estar de maneira tão simplória nos territórios, fazendo esse descompasso do que é informado para a gente pelas nossas assessorias técnicas, pelos as, os institutos de pesquisa, e ali lá e, levant, levantar um, e levar um resultado de maneira tão alarmante, né? dizer que não tem nada. É muito importante para a gente dizer também que é, muito além do que foi dito aqui, a questão é, psicológica e emocional ela bala a todas as comunidades. Quem é muito interessante as pessoas ir ao aos territórios para conhecer a realidade. Nós convidamos a, o Ministério Público e a Defensoria Pública a poder visitar. Eu tenho certeza que eles tiveram uma boa impressão do que, que é esse adoecimento psicológico e mental de todos que estão são atingidos nós somos atingidos sim estamos apenas reivindicando o nosso direito de sermos reconhecidos né? então os trabalhos estão aí esperamos que tenha novos desdobramentos que a gente tenha a oportunidade de é, como foi muito bem dito aqui pelo Alexandre essa, essas reuniões presenciais elas são muito importantes tem que ser cara a cara nós fizemos questão de vir aqui porque a presencial é muito melhor do que a virtual gostaria muito que se tivesse um, talvez um, uma possibilidade de fazer algumas audiências dessa também nos territórios nas, nas localidades um pouco mais distantes muito obrigado a vocês obrigada nós vamos ouvir é a última inscrição para a gente fazer os encaminhamentos dessa audiência nós vamos ouvir a aparecida Paré, da comunidade Tejuco de Brumadinho. Obrigada, Abidala. Depois a gente responde as questões que você colocou aqui. Da casa. Boa eu tarde, eu sou a paré. É paré. Eu me chamo Aparecida, mas o meu apelido é Paré, todo mundo me conhece como Paré. Perdi meu irmão na tragédia, ele era agricultor, não trabalhava na Vale. Quando eu fui descobrir que estava com depressão, já eram seis meses, porque três meses nós ficamos procurando ele na lama e não achava. Meu, meu filho, eu tenho um filho agora que fez 15 anos, entrou em depressão, se cortava todo. Até hoje se repete a cena. De vez em quando se corta todo. Eu não, também não melhorei a depressão, porque a depressão, quando bate, ela não sai de uma hora para outra. E eu era agricultora na época. A Valéria me conhece há muitos anos. Uma lutadora da agricultura, perdemos tudo da agricultura, porque ninguém compra porque acha que está contaminado, perdemos tudo. A área de Brumadinho perdeu tudo, perdeu a dignidade, perdeu a vontade de viver, porque Brumadinho só tem gente doente. O que mostra na televisão é uma coisa, o que a gente vê é outra. sabe? A cena de Brumadinho é horrível. Eu moro no, Bruma... no Teixuco, gente, é uns oito minutos para entrar em Brumadinho. A gente gasta até 40 minutos para entrar em Brumadinho agora. A gente, a gente não tem espaço para nada. Carreta, a gente nem pode falar porque se a gente vê é, é segundo. Na porta da gente quando não tem lama, quando a é, é lama é poeira, sabe? Aí falar do SUS, SUS, meu Deus, aonde que está nosso SUS de Brumadinho? Nosso posto de saúde do Tejuco passa dois meses sem médico. Tem que ir para a UPA. A gente, com psicológico abalado, fica na UPA até duas, três horas esperando o um médico. Chega, ah, isso é virose. Volta daqui uns três dias. Faz um exame assim, faz outro. Se está indo dinheiro para o SUS de Brumadinho, com quem tá então? Nós queremos resposta. Queremos também que o povo vá mais, o Ministério Público vai mais conhecer as comunidades. Tejuco, Parque da Cachoeira, Aranha, aquelas que, que falam que é Zona Quente, não é só a Zona Quente, Brumadinho, é todo o território de Brumadinho. Não fala as outras que sofrem junto com a gente. Mas Brumadinho, gente, é uma cidade adoecida Adoecida, ninguém quer viver em Brumadinho, quer chegar para pegar os empregos que está dando para lá, mas não quer morar, porque Brumadinho é uma cidade ótima de viver. Agora ninguém quer viver lá. A gente tem que viver porque é o lugar que a gente tem. Sabe? Mas ninguém quer, ninguém quer estar tá na pele da gente lá não. Não quer. A gente todo dia ameaçado. Vocês não sabem o que é, que é a minha vida de ser ameaçada. Por causa que eu vou em todas as reuniões. Obrigada. Obrigada, Paré. Pessoal, a gente tem vários requerimentos, né? Todas as sugestões que foram apresentadas nós estamos acatando em forma de requerimento, lembrando que esses requerimentos têm que ser votados na Comissão de Saúde. Nós estamos falando que nós estamos no fim de uma legislatura. Provavelmente, se for arquivado, a gente tem que reabrir na nova legislatura todos esses requerimentos aqui. Todos eles foram acatados, eu não sei se por conta do horário você precisava lê-los todos. Né? E nós também acabamos, nós estamos combinando de aceitar outros requerimentos para serem protocolados né, no final dessa audiência. Então, nós estamos dizendo isso por conta de, é lógico, né, de vários desdobramentos que nós precisamos fazer. Isso é importante, se a gente conseguisse. Vou fazer audiências nos locais, enquanto Assembleia. Nós temos um problema na Casa da Regra, que a gente pode fazer só duas audiências por ano fora da região metropolitana, enfim, com a pandemia. Então, assim, a gente ficou nessa legislatura com uma série de questões que foram é, interromper um pouco a dinâmica, mas é possível fazer, desde que haja em cada comissão, essa quantidade de audiências que cada uma tem. Vamos dizer assim, o direito de fazer fora desse ambiente aqui, tá? Mas é isso, a gente vai verificar e com certeza a gente vai acompanhar. Eu sempre digo que essa situação, ela parece que cabe em toda a comissão. Lá nos direitos humanos, se a gente trata, lá na educação, é na saúde, é lá no meio ambiente. Então, ela perpassa todas as comissões, provavelmente, dessa casa, né? Se a gente for olhar de fato e essa essa ideia dessa grande rede da gente tentar concentrar os esforços para esse enfrentamento, inclusive nessa questão ambiental do licenciamento ambiental, que provavelmente a gente discute muito mais lá na comissão do meio ambiente, né? Porque ali também discute todo esse processo dos licenciamentos no estado de Minas Gerais, mas enfim, a gente atendeu basicamente para essa audiência, e eu queria agradecer muito cada um de vocês que vieram contribuir como convidados e convidadas, o pessoal que também participou de forma remota, a do Vicente, a Shirlene, a professora. Nós estamos falando de uma audiência que estava marcada para ser feita nessa casa há mais tempo, mas. É, o, nós estamos falando que tem uma série de, de questões também na casa acontecendo e algumas dificuldades mas agradeço demais também o deputado João Vitor Xavier que preside essa comissão além de também concordar com esse requerimento né acompanha bem esse tema a gente queria agradecer a todos vocês que acompanharam e eu penso se tiver alguma questão mais objetiva é, para tratar principalmente do pessoal mais dos atingidos alemão a ISIS, nós estamos tentando formular um. Me parece que nós estamos consultando essa questão do SUS. Que a empresa, se no acordo está escrito em algum lugar, que a empresa aporte recursos para fortalecer o sistema nos municípios onde a pesquisa está indicando esse alto índice de contaminação, não só da questão da água, mas dos problemas mentais, psicológicos, enfim. Nós estamos consultando para ver se tem isso lá no acordo. Senão, como é que a gente recomenda também isso? Porque né? nós estamos falando de um sistema público do nosso recurso e que é, é muito importante esse desenho funcionando na esfera nacional, estadual e municipal, mas é importante ver qual que é a contribuição da empresa para fortalecer esse sistema, porque a gente sabe como é que ele está no Brasil, principalmente com a pandemia e pós-pandemia. Quer falar alguma coisa, Alemão? Tudo tranquilo? Nós vamos encaminhar então também esse requerimento com relação, vamos consultar aqui no acordo e vamos encaminhar também esse requerimento com relação ao SUS. Tá certo? Muito obrigada mais uma vez. Todos vocês que estiveram aqui nessa manhã. Com certeza nós vamos virar a legislatura tratando desse assunto, porque a gente sabe que há muito o que se fazer e tem que ser rápido. Nós, agora, no próximo dia 25 de janeiro, tem a Romaria em Brumadinho, né, don Vicente? Que a gente vai estar mais uma vez nas ruas, mas também chamando a atenção do Estado, do país e do mundo sobre essa situação. Quatro anos com muita enrolação. Quatro anos com processos muito lentos e quatro anos que todo o crime continua acontecendo na região. Nós estamos falando que não encerrou no 25 de janeiro, nem na busca dos corpos, nem nos processos, mas são coisas que nós vamos ter que conviver, resistir e lutar por muitos anos ainda pela frente nesse Estado. Mas que sirva, né? De reflexão, de aprendizado, para repensar o desenvolvimento econômico que a gente tem em Minas Gerais, tão dependente da mineração, e que a gente tem outros projetos econômicos tão importantes, mas que não recebe recursos, orçamento, como né, turismo de base comunitária, agricultura familiar, o próprio cooperativismo, iniciativas e empreendimentos liderados aí por pequenos grupos espalhados da economia popular solidária, tantos outros aí. Então, espero que a audiência tenha. Cumprido a sua finalidade, por isso eu gostaria de encerrar mais uma vez agradecendo cada um e cada uma. Então, eu agradeço é, cada um e eu gostaria então de encerrar cumprindo a finalidade da reunião, agradece a presença dos parlamentares, a deputada Beatriz, o deputado Mauro Tramonte também entrou de forma remota, dos convidados, do público presente, eu determino a lavratura da ata, encerro os trabalhos, até a próxima audiência, com certeza muitos de vocês estarão novamente nessa casa. Muito obrigada.